Boa tarde a todas e a todos, deputados e deputadas, a todos presentes. Havendo o número regimental, declaro abertos os trabalhos. Ata da 5ª reunião ordinária da Comissão de Turismo e Desporto, realizada em 3 de abril de 2013. Senhor presidente, solicito colocar a apreciação pedido dispensa de leitura da presente ata. Foi solicitada pelo deputado professor Sérgio a dispensa da leitura da ata. Aqueles que aprovam a dispensa da leitura da ata permanecem como se encontram. Aprovada. Em votação a ata, aqueles que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovada. Informo a todos que já estão confirmadas as visitas técnicas aos aeroportos Juscelino Kubitschek em Brasília, na próxima terça-feira, dia 16, às 11h30. Logo em seguida, ao Estádio Nacional Mané Garrincha, também em Brasília, às 13h30. Desculpa. O aeroporto será 11h30 e o estádio será 1h30, 13h30. Maracanã, dia 22 de abril, e Arena Pernambuco, dia 29 de abril. São as primeiras visitas às cidades-sede da Copa das Confederações, conforme requerimento número 230 do 13, do senhor deputado Valadares Filho. À medida que formos definindo a agenda de visitas, informaremos aos gabinetes. Comunico aos senhores e senhoras parlamentares a justificativa de ausência dos seguintes deputados: Gera Ruda, em 20 e 26 de março, Arnon Bezerra, em 6 e 26 de março, Cida Borghetti, em 13 e 26 de março, Ayrton Cirilo e Acelino Popó, em 26 de março, Delay, em 3 de abril, e José Rocha, nesta reunião, e Francisco Escócio, nos dias 13 e 26 de março. Passamos à ordem do dia. Requerimento, item 1, requerimento número 250 do 13, do senhor Wilson Filho, que requer a criação da subcomissão especial com a finalidade de acompanhar as ações a serem desenvolvidas pelo Comitê Olímpico Brasileiro, COB, e pelo Comitê Paralímpico Brasileiro, CPB, e fiscalizar as ações a serem desenvolvidas por instituições privadas e instituições públicas da União, do Estado e do município para a organização dos Jogos Olímpicos, Paralímpicos de 2016, na cidade do Rio de Janeiro. Com a palavra, o autor do requerimento, o deputado Wilson Filho, para encaminhá-lo. Senhor presidente, deputado Romário, todos os colegas parlamentares, a todos aqueles que acompanham os trabalhos dessa comissão nesse momento, eu apresentei esse requerimento até porque essa comissão trata do esporte no nosso país, e o Rio de Janeiro passará por um evento importantíssimo que colocará não apenas o Rio, mas todo o Brasil na mídia nacional e internacional, e se Deus quiser, de forma muito positiva. Por isso, apresentei esse requerimento pedindo a criação da subcomissão especial com a finalidade de acompanhar as ações a serem desenvolvidas pelo Comitê Olímpico Brasileiro e pelo Comitê Paralímpico Brasileiro, e fiscalizar, claro, as ações a serem desenvolvidas por instituições privadas e públicas da União, do Estado e dos municípios para a organização dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016 no Rio de Janeiro, requerendo isso, presidente, nos termos do artigo 29, inciso 2º, do Regimento Interno da Câmara dos Deputados. Peço, se há necessidade, de ler a justificativa, até porque a justificativa é muito pública, é muito clara, muito evidente. Não, presidente. Então peço aos nobres companheiros, colegas parlamentares, que possam aprovar este requerimento e, com a ajuda de Vossa Excelência, presidente, possamos instalar essa subcomissão. Senhor presidente. Em discussão. Senhor presidente, eu gostaria de subscrever o requerimento do deputado Wilson Filho e desde já me coloco com desejo de fazer parte dessa subcomissão. Muito bem. Em discussão, requerimento. Algum outro deputado? Senhor presidente, eu acredito que é um trabalho comum da comissão e nós já tivemos outros requerimentos aqui aprovados na comissão, inclusive
ano passado em relação ao acompanhamento das obras de infraestrutura e dos preparativos para as Olimpíadas 2016 no Rio de Janeiro. Então nós pedimos até, quero parabenizar o deputado Wilson Filho, dizer que todos os deputados da comissão estão dispostos a fazer parte dessa comissão e cuidar desse acompanhamento das Olimpíadas e da Copa do Mundo 2016, como nós já estamos fazendo. Essa semana nós vamos visitar já os estádios que funcionarão em relação à Copa das Confederações e os aeroportos. E depois nós iremos visitar todas as sedes, como foi feito antes, inclusive, na época do deputado Jonas Donizete, que foi feito um bom acompanhamento em relação a isso. Mas nós apoiamos o requerimento. Muito bem, deputado. Mais algum deputado? Presidente. Deputado Roberto Brito. Presidente, eu quero parabenizar o deputado Wilson e dizer que eu acho que é extremamente importante essa presença da comissão nesses ambientes especificados, até porque nós representamos aqui uma comunidade muito grande e as pessoas confiam no trabalho, não tenho a menor dúvida disso. E a presença dessa comissão é uma oportunidade que temos para que a Câmara se faça presente e a partir daí, presidente, nós tenhamos um relatório e com esse relatório nós temos a oportunidade de passar para casa, porque eu tenho certeza que todos têm interesse nesse tipo de relatório. Parabéns aí ao deputado Wilson Filho. Muito bem, deputado. Eu também gostaria de parabenizar o deputado Wilson Filho, e que é sim obrigação dessa casa e principalmente dessa comissão fiscalizar e acompanhar mais de perto tudo isso que vem acontecendo em relação a esses grandes eventos, até porque a gente também é sabedor que, infelizmente, a partir do momento que a gente se debruça totalmente para uma fiscalização séria e competente, acharemos alguma coisa que não estará talvez dentro das regras e da lei. Parabéns. Em votação, encerrada as discussões, passaremos ao processo de votação. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se acham. Aprovado o requerimento. Questão de ordem, senhor presidente. Só a pedido dos amigos das comunidades terapêuticas que estão presentes, fazendo a manifestação, eles querem registrar a presença deles e pedir o apoio dos deputados, membros desta comissão, a aprovação, logo mais, no plenário, do projeto de lei 7663/2010, aquele que trata da internação involuntária, dessa questão do respeito, do carinho, do cuidado, do atendimento, de uma atenção especial com os dependentes de droga. Então, registrar a presença deles e o pedido do voto dos membros dessa comissão na aprovação do PL 7663. Obrigado, senhor presidente. Muito bem, deputado. Na verdade, eu iria fazer essa comunicação agora. Bem-vindos. E vocês podem ter certeza que, se depender do presidente dessa comissão, vocês terão o voto sim, porque eu conheço bastante eu não sei se é o autor da PEC ou o relator, que é o deputado Carimbão, relator. Tive a oportunidade de estar com o Carimbão em alguns municípios e vi de perto a necessidade realmente dessas comunidades terapêuticas para que essas crianças e jovens e até mesmo adultos possam mudar de vida e ter uma oportunidade de uma qualidade de vida melhor. Muito obrigado aí pela presença e boa sorte para a gente. Item 2, requerimento número 251/13, do senhor Wilson Filho, que requer a criação da subcomissão permanente com a finalidade de acompanhar as ações a serem desenvolvidas pela Confederação Brasileira de Futebol e fiscalizar as ações a serem desenvolvidas por instituições privadas, comitês organizadores locais e públicas da União, do Estado e do Município para a organização da Copa do Mundo
de Futebol FIFA 2014. Com a palavra, o autor do requerimento, deputado Wilson Filho, para encaminhá-lo. Senhor presidente, no mesmo fundamento do requerimento anterior e até sabedor de que as subcomissões ainda estão sendo criadas, ainda estão sendo pensadas por esta comissão e pela mesa desta comissão e por Vossa Excelência, eu também sugiro e pelo requerimento peço a criação dessa subcomissão para falar de outro assunto importante para esta comissão e para seus membros, que é a Copa do Mundo do Brasil em 2014. Portanto, requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 29, inciso 1º, do Regimento Interno da Câmara, a criação da subcomissão permanente com a finalidade de acompanhar as ações a serem desenvolvidas pela Confederação Brasileira de Futebol, CBF, e fiscalizar as ações a serem desenvolvidas pelas instituições privadas e públicas da União, do Estado e dos municípios, para a organização da Copa do Mundo de Futebol FIFA 2014. E peço, se for possível, que seja adicionado a esse requerimento a Copa das Confederações, já que estamos em cima, mas claro que essa comissão, presidida por Vossa Excelência, pode atuar, ainda há tempo de atuar nesse sentido. Muito obrigado e peço o apoio dos nobres colegas. Muito bem, deputado. Em discussão, requerimento. Só para tirar uma dúvida, Ana, porque a Ana é secretária da comissão, quantas subcomissões nós podemos criar? Ele é cadeirante. A preocupação que eu faço em relação a isso é que já seriam duas de três. Na verdade, eu peço ao deputado Wilson Filho que analise a possibilidade de se pedir para se juntar a essa comissão de acompanhamento numa só. Até porque nós não temos nem parlamentares suficientes. Uma reunião da comissão, você está vendo quantos parlamentares estão presentes. Muito acima a presença, mas não ficam. Na verdade, a dificuldade existe em outros temas, como a comissão de turismo e desporto. Existem vários parlamentares que tratam da questão do turismo que querem ver alguma comissão funcionando, além de outras questões que são inerentes ao trabalho dessa comissão. Então, eu vou pedir a compreensão do parlamentar, são encaminhamentos, se ele poderia entender isso de forma diversa, de se criar e até se instalar depois uma comissão só para tratar do acompanhamento dos três eventos, ou dos quatro, tratando a Copa das Confederações. Sim. Senhor presidente, eu valorizo a citação do deputado Benjamin Maranhão, agradecendo até pelo apoio no outro requerimento. Ressalto que nós temos três comissões permanentes e três especiais. Eu coloquei uma para especial e a outra para permanente. Coloco, Vossa Excelência, total direito de fazer da maneira que Vossa Excelência quiser. Por mim, nós poderemos fazer a união, claro, são dois assuntos diferentes relacionados ao esporte, são dois eventos completamente diferentes, com focos diferentes, mas se for possível para ainda ajudar os trabalhos da comissão, eu concordo plenamente com o deputado Benjamin Maranhão. Muito, muito bem. Em discussão, requerimento, algum outro deputado? Encerrada as discussões, passaremos ao processo de votação. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se acham. Aprovado o requerimento. Parabéns de novo, deputado. Em relação à junção, a gente, numa outra vez, a gente pode conversar e chegar a uma melhor forma de fazer. Senhor presidente, aproveito, claro, como autor dos dois requerimentos, para pedir que, se for unida, ou até não, que possa me dar a honra de ser o presidente desta subcomissão. Está feito o seu pedido. Requerimento 3, número 253/13. O senhor Afonso Ram não está, será retirado de pauta. Senhor presidente, eu peço para subscrever o requerimento, já que é um assunto que nós tratamos, nós fizemos parte dessa missão e eu gostaria que esse requerimento fosse aprovado hoje. Muito bem, deputado. O requerimento do deputado Afonso Ram, que foi subscrito agora pelo deputado Benjamin Maranhão, requer a realização de audiência pública para debater sobre o legado das Olimpíadas de Londres 2012 e da Copa do Mundo 2010 da África do Sul. Senhor presidente, poderia incluir aí também a Paralimpíada, já que a gente está falando tanto aqui no Brasil, a Olimpíada, a Paralimpíada e a Copa, se o autor do requerimento permitir.
Deputado Maranhão, por favor. Eu vou explicar, deputada Rosinha. Não há nenhum problema em relação para a Olimpíada, mas veja bem. Isso foi uma missão oficial autorizada, dessa comissão, autorizada pela presidência da Câmara. Nós fizemos os relatórios, mas todos os deputados que participaram, isso eu, o deputado Otávio Leite, o deputado Zé Rocha, deputado Afonso Ram, que participaram dessa comissão, dessa missão oficial, fizeram questão de que fosse realizada depois uma audiência pública para tratar justamente a experiência que foi colhida em relação cedora para o trabalho da comissão, e por isso nós queríamos dividir essa experiência específica do resultado da missão oficial, até para prestar conta à comissão do trabalho que foi feito. Como o autor do requerimento chegou, eu vou passar a palavra para ele. Não, tranquilo, passou o requerimento. Eu estava segurando. Obrigado, deputado Benjamin Maranhão. Deputado Afonso Ram, que acabou de chegar, por favor. A nossa casa tem essa dinâmica, né? Que a gente tem compromissos exatamente no mesmo horário e a gente procura compartilhar e participar de todos. Mas eu queria agradecer ao deputado Benjamin Maranhão, que é integrante exatamente desta missão que nós tivemos uma oportunidade de fazermos por ocasião de Londres, e já temos até muitas posições já e manifestação, algumas manifestações dos nossos membros dessa comitiva, né, que nós temos atuando e atuaram durante esta oportunidade, onde tivemos em Londres e também na África do Sul. E exatamente os nossos relatórios, que são relatórios que contêm muita informação, e nosso objetivo da viagem era exatamente analisar o legado, o que ficou após as Olimpíadas em Londres, e como está esse legado e o que potencialmente nós podemos fazer por ocasião das Olimpíadas com sede no Rio em 2016. E também em relação à Copa do Mundo em 2014, agora no Brasil, também o legado e como é e como está sendo a gestão na África do Sul dos estádios, a gestão da organização, e ainda potencialmente nós temos certeza que temos informações que nós podemos auxiliar. Primeiro, no conhecimento de todos e também no auxílio aos gestores do comitê organizador local da Copa, da organização das Olimpíadas e, consequentemente, outras contribuições que virão, né, das experiências de todos os parlamentares. Então, a ideia é uma audiência pública, né, onde nós, uma grande reunião, onde nós teríamos, então, a oportunidade de todos os nossos componentes apresentarem, né, as suas impressões e também os contatos que nós fizemos. Porque podemos aí já desfazer um paradigma que se diz que na África do Sul, por exemplo, todos os estádios estão inviabilizados. Não é verdade. Já há um estádio que já dá resultado e lucro e há um outro em transição. E outros estádios buscando também uma condição de gestão, né? Coisa que também vai ser importante e oportuna aqui no Brasil. Então, sem me estender, entendemos importante essa participação de todos os nossos colegas parlamentares. Não sei se o Maranhão nominou todos os que participaram. E, consequentemente, ver a primeira data que for possível. E talvez o que deveria agregar no requerimento é convidar essas instâncias de decisão de Olimpíadas e Copa do Mundo. Senhor presidente, só para justificar a minha solicitação, e ficou muito claro que a realização dessa audiência é para trazer o relatório da missão da Olimpíada e da Copa de 2010, eu informo que também vou apresentar nesse mesmo raciocínio, embora eu acho que essa Câmara não tenha enviado em missão nenhum deputado para acompanhar também a Paralimpíada, mas eu acho importante também trazer essa experiência, visto que no Parapan realizado aqui no Brasil, e a gente tem usado muito a questão do legado que deixa esses grandes eventos para o nosso povo, né? E com relação às questões das estruturas físicas, o que a gente contabiliza, principalmente com relação à acessibilidade depois do Parapan, é quase nada. Então, que a gente depois, eu vou me comprometo aqui de apresentar um requerimento desse sentido, para que no mesmo raciocínio, senhor presidente, a gente também possa trazer as experiências de Londres, da Paralimpíada,
e de outros até eventos internacionais, para que a gente possa, nesse raciocínio, na Paralimpíada, também trazer legados, deixar legados, não só na questão dos nossos, com certeza, melhores resultados dos Paralímpicos do que os Olímpicos, mas também das estruturas e de todas as modificações que serão feitas nas nossas cidades. Então, eu agradeço, inclusive, a oportunidade para externar esse raciocínio. Obrigada. Me permite ainda, presidente, desculpe que eu omiti a questão das Paralimpíadas, né? Minha fala, eu cheguei muito ansioso aqui na correria. Mas ficou claro. E isso, ela faz parte também, e a sua colaboração é muito importante. Mas a ideia é debater as Paralimpíadas. Aliás, onde o Brasil tem tido a melhor performance e, felizmente, estamos caminhando, né, justamente para fazer esse reconhecimento. Né? Senhor presidente, eu peço a permissão para subscrever o requerimento do deputado Afonso Rã e pedir também que seja incluso, claro que todos nós fazemos parte dessa comissão, mas já que foi aprovado por esse plenário a criação da subcomissão que tratará dentro desta comissão das Olimpíadas e da Copa do Mundo, que ela também seja convidada para fazer parte dessa audiência pública tão importante. Muito bem, deputado Wilson Filho, passaremos a palavra agora ao deputado Roberto Brito. Senhor presidente, eu gostaria de saber, acho extremamente importante esta colocação do meu querido amigo, companheiro de partido, Afonso Rã, mas gostaria de saber quais seriam as pessoas que participariam dessa audiência pública, porque na realidade seria um relato, não sei se seria bem audiência pública, mas seria um relato de uma missão enviada a Londres com o objetivo de avaliar o legado da Copa do Mundo. E, então, eu queria discutir com isso, se seria uma reunião, se era uma audiência pública, tal. Eu não sei se talvez audiência pública, entendeu? Acho que, Afonso, talvez uma apresentação do pessoal que foi lá, enfim, eu acho mais ou menos por aí. Acho que a colaboração é oportuna e nós pensamos em ter a participação dos órgãos de decisão, porque nós ao mesmo tempo potencializamos a informação aos parlamentares e ao mesmo tempo temos a possibilidade já de fazer esse relato e os pontos fortes e fracos que nós entendemos que podemos, né, trazer de colaboração, eles vão ser, né, de uso, né, para potencializar a eficiência e eficácia dos nossos dois grandes eventos, ou três grandes eventos. Então, por isso que ela se assemelha a uma reunião, mas com participação externa, que aí nós fizemos dois em um. Por isso que eu encaminhei na forma de audiência. Agora, é importante que aconteça um evento e que não só com os parlamentares, nós já possamos fazer com a participação do Comitê Olímpico, Comitê Paralímpico, Comitê Organizador Local da Copa, porque senão nós vamos, né, tá difícil até o tempo para nós oportunizarmos. E aí fica bem frisada alguns pontos que... vamos dar um exemplo aqui, bem rápido. Em Londres, o projeto Londres era 241. O que é o 241? 2 anos de planejamento, 4 anos de execução das obras... Um ano antes terminaram as obras e um ano de teste, é o 1. Como é que isso funcionou? Claro que é difícil para nós, é utópico, mas nós temos que saber como é que nós vamos fazer inaugurando obras de última hora. Bom, por que que o sucesso das Olimpíadas e o sucesso que teve? Vamos dar mais um exemplo em relação à questão dos recursos que foram buscados. Eles também apresentaram recursos da ordem de do projeto para a habilitação das Olimpíadas, de 3 bilhões de libras e custou 9. Mas por quê? Da onde vieram os recursos? A questão do aumento da carga horária na prática esportiva para ter mais medalhistas. E por aí nós vamos discorrer. Se nós formos para a África, eu tenho certeza que tem grandes contribuições também. E imagino que seria uma reunião mista, se assemelhando a uma audiência pública, com presença externa, né, e uma boa organização de distribuição de temas, porque cada deputado frisou alguns aspectos mais importantes. Então seria, né, deputado Brito, e queria agradecer, algo que viabilize a participação não só dos parlamentares, por isso eu não chamei de reunião, né?
Bom, aí em cima disso aí do que foi colocado pelo deputado Afonso Ram, eu quero fazer uma sugestão de que fosse convidado esse pessoal, Afonso, mas que se fizesse um relatório detalhado e fosse encaminhado a vários setores, a todos os setores que tivessem efetivamente um poder de decisão dentro desta área, entendeu? Eu acho que aqueles que não pudessem vir deveriam receber oficialmente da comissão, da nossa comissão aqui, um relatório detalhado, porque a partir desse relatório eles teriam alguns subsídios que fossem importantes, não somente no planejamento, mas na execução desses esportes olímpicos que teremos daqui e da Copa do Mundo também. Eu acho que seria interessante esse lado aí. Muito bem, deputados. Encerradas as discussões, passaremos ao processo de votação. Em votação, requerimento, senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se acham. Aprovado o requerimento. A fim de encaminhar requerimento de minha autoria, passo a direção dos trabalhos ao deputado Afonso Ram. Por favor, deputado. Item número 4, requerimento número 259 de 2013, do senhor deputado Romário, que requer, nos termos regimentais, realização de audiência pública para debater problemas relacionados às questões de segurança nos grandes eventos. Com a palavra, o autor do requerimento, deputado Romário, para encaminhá-lo. Senhor presidente, nos termos do artigo 24, 3, do artigo 250 do regime interno da Câmara dos Deputados, requer a Vossa Excelência, no meio do plenário desta comissão, seja realizada uma audiência pública com a participação do senhor Valdinho Jacinto Caetano, secretário extraordinário de segurança para grandes eventos, SEGE, para conhecimento e debate sobre os projetos relacionados à segurança dos grandes eventos. Eu acredito que esse seja também um dos grandes temas que serão bastante abordados e falados durante esses grandes eventos. A gente sabendo que, por mais que nosso povo seja um povo pacífico e que vai cooperar ao máximo com esses grandes eventos, é bom a gente ter um pouco de conhecimento, não só nós deputados, mas o brasileiro em geral, de qual será o planejamento no que se refere à segurança desses eventos. Era isso, presidente. Obrigado, deputado Romário. Em discussão, o requerimento. Aqueles deputados e deputadas que queiram fazer alguma manifestação, está aberta a discussão. Presidente Afonso Ram, eu peço a permissão de Vossa Excelência e do deputado autor do requerimento Romário para subscrever também o requerimento, por achar muito importante e muito atual e muito urgente também. Deputado Wilson Filho propõe também subscrever. Deputado Romário, com a palavra. É um prazer. Não havendo mais interessados na discussão, passaremos ao processo de votação. Em votação, requerimento. Senhores deputados e senhoras deputadas que aprovam, permaneçam como se acham. Aprovado o requerimento. Devolvo a direção dos trabalhos ao nosso presidente Romário. Muito obrigado, deputado Afonso Ram. Item 5, requerimento número 260 do 13, senhor Rubens Bueno, mas ele infelizmente não se encontra, será retirado o requerimento de pauta. Item 6, requerimento 261 do 13, do senhor Roberto Brito, que solicita que sejam convidados o senhor senador Emmanuel Jones, do estado da Geórgia, Atlanta, nos Estados Unidos,
da América e o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Arthur Nussmann, para falarem sobre o legado das Olimpíadas. Com a palavra, o autor do requerimento, deputado Roberto Brito, para encaminhá-lo. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, nos termos regimentais, requer a Vossa Excelência, ouvindo o plenário dessa comissão, sejam convidados a comparecer a esse órgão técnico em reunião de audiência pública, se possível, para o dia 19 de junho de 2013, o senhor senador Emanuel Jones, do estado de Atlanta, na Geórgia, nos Estados Unidos da América, e o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Arthur Nussmann, para tratar de assuntos de grande relevância direcionados à Olimpíada do Brasil. Eu justifico esse requerimento, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, da maneira de que o senhor senador Emanuel Jones, do estado da Geórgia, de Atlanta, lá nos Estados Unidos, ele pode nos mostrar com uma vasta experiência através do legado deixado durante a realização das Olimpíadas na cidade de Atlântida, pois o mesmo já sediou as Olimpíadas no ano de 1996. É importante, portanto, uma audiência pública para discutir um plano para viabilizar, acompanhar e preparar as equipes olímpicas com base nos projetos apresentados pela Confederação, atuando na coordenação e gerenciamento desses projetos. Nas últimas semanas, foi vinculado nos meios de comunicação, especialmente o jornal O Globo, em artigo do jornalista Zeni Ventura, intitulado A Hora dos Botafora, acusando acusações de notícias da participação do atual presidente da CBF, senhor José Maria Marim, junto aos órgãos de repressão do regime militar da ditadura. A ministra Seto, da Secretaria da Presidência da República, senhora Maria do Rosário, colocou em xeque os cargos ocupados por Marim, se comprovando a sua participação, mesmo que indiretamente, nesses eventos. Mas o que mais importante para a gente, presidente, é que o senador Jones, ele já esteve aqui recentemente, né, fazendo a visita a esta casa. Ele faz parte do Comitê da Paz e ele foi uma pessoa extremamente atuante durante o período das Olimpíadas. Então, a presença dele aqui mostrando e trazendo essa experiência, porque nós sabemos de que a parte extremamente importante afora a Copa do Mundo e as Olimpíadas é exatamente o legado deixado nas cidades-sedes. Então, é extremamente importante para que nós não venhamos perder a oportunidade de termos uma Olimpíada que efetivamente deixe o seu legado, deixe tudo de bom que possa para as nossas cidades. É isso que eu tenho a dizer, presidente. Muito bem, deputado. Em discussão, requerimento. Encerradas as discussões, passaremos ao processo de votação. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se acham. Aprovado. Gostaria de voltar aqui ao item 5 do requerimento do nosso querido deputado Rubens Bueno, que requer a realização de audiência pública conjunta com a Comissão de Direitos Humanos e Minoria. Com a palavra o autor do requerimento, deputado Rubens Bueno, para encaminhá-lo. Só para comunicá-lo, deputado, eu iria subscrevê-lo. Muito obrigado. Por favor. Muito honrado. Senhor presidente, deputado Romário, senhoras e senhores parlamentares, esse requerimento, na verdade, ele quer trazer ao debate, no foro adequado que esta casa, que representa o povo brasileiro, e especialmente esta comissão, Comissão de Turismo e Esporte, em conjunto com a Comissão de Direitos Humanos e Minorias, para que possamos discutir uma situação que está colocada em público e que as notícias que chegam, e as últimas são mais graves, é de que a FIFA está tentando pedir o afastamento do presidente da CBF
para que a FIFA não tenha nenhum tipo de parceria com esse presidente atual com relação à Copa do Mundo. Essa é a notícia de ontem. Eu acho que é de suma gravidade para um país sede, como no caso o Brasil, da Copa do Mundo de 2014, ter o presidente da Confederação Brasileira de Futebol envolvido nesse tipo de escândalo. Não só do seu passado como político, do seu envolvimento com a ditadura e o que aconteceu, e sobretudo o que a CBF ainda tem a ser explicado ao povo brasileiro. Eu venho aqui com o requerimento e não estou aqui prejulgando ninguém, não estou condenando ninguém, não chego a tanto, mas eu acho que esta casa tem o dever de convidá-los e convocá-los, se for o caso, não pode convocar, porque não é um ente público, né? Mas de trazê-los à casa para poder debater e dizer, afinal, o que é que tem com relação a isso. A ministra Maria do Rosário já deu declarações públicas sobre isso. Então há oficialmente até o governo falando sobre essa situação. Então eu peço aqui aos companheiros, volto a repetir, sem nenhum prejulgamento, que a gente faça este evento aqui com a Comissão de Direitos Humanos e que possamos discutir. Quem é que nós estamos convidando? Nós estamos convidando o senhor José Maria Marinho, presidente da CBF, e que ele também é do Comitê Organizador Local da Copa do Mundo. O senhor Paulo Sérgio Pinheiro, que é o coordenador da Comissão Nacional da Verdade, e o senhor Vadi Nemer Damus Filho, presidente da Comissão Nacional de Direitos Humanos da UAB Nacional. Então esse é o objeto do nosso requerimento. Senhor presidente, em discussão, requerimento. Senhor presidente. Deputado, primeiro aqui o deputado Francisco Costa, por favor. Senhor presidente, demais colegas, povo do meu Brasil, eu estava ainda agora, quando o presidente Romário falava do requerimento número 5, o quinto. Requerimento de número 260/13. Aqui, senhor presidente, que veio para nós a pauta, está dizendo que do deputado Rubens Bueno, que requer a realização de audiência pública conjunta com a Comissão de Direitos Humanos e Minoria. Está aqui para nós. O que está aqui é isso, colocado aqui na pauta. É bem diferente daquilo que ele está pedindo. Por quê? Por que com direitos humanos? É porque talvez nós gostaríamos de passar por emoções, fortes emoções. Então, senhor presidente, sei do zelo, do carinho do grande deputado Rubens Bueno. Deputado, se Vossa Excelência tivesse participado ontem, como nós participamos, de uma reunião com o ministro que trata da pasta, a ministra Maria do Rosário gosta de se meter em tudo. E gosta de uma confusão generalizada. Não é a pasta dela, ela não pode falar pelo Brasil. Ela tem que falar referente à pasta que é dela, que é a pasta dos direitos humanos. Ora, essa pasta, ela pertence a um ministério, que é o Ministério do Esporte. E aí, o ministro que aqui esteve, eu tive a oportunidade de indagar, dizendo que o senhor Zé Maria Marim, né? Eu não, nem o conheço, só vejo falar pela imprensa, e aí eu dizia que a imprensa estava nos trazendo informações de que
é um ponto de interrogação, tanto para o Brasil como para o exterior, a presença dessa pessoa. Inclusive, eu tive a oportunidade de dizer para a imprensa que é a mesma coisa de você, de repente, colocar uma raposa para tomar conta do galinheiro, sem fazer nenhuma colocação pejorativa, porque eu não conheço. E Vossa Excelência está trazendo um tema que eu também já tive a oportunidade de perguntar para o ministro: ministro, não seria bom que o governo brasileiro, através da sua pasta, pudesse nos trazer alguma informação? Ele foi preciso em dizer que o governo brasileiro não tem nada a ver com isso, que quem tem que ver com isso é o Congresso Nacional, que nós temos prerrogativa para isso. E aí eu venho aqui a corroborar com a solicitação de Vossa Excelência. Se o próprio ministro teve a delicadeza e a sinceridade de dizer: o problema não é meu, o problema é vosso, então está aqui a casa em que ele determinou que fosse exatamente procurado. Se for necessário, nós temos que fazer até uma CPI para poder exatamente esclarecer esse assunto. Essa CPI, concordo, ela é em boa hora. Concordo, pois com Vossa Excelência. Tá certo? Concorda com Vossa Excelência? Eu também concordo com Vossa Excelência. Perfeito. Porque Vossa Excelência foi brilhante, já que conhece bem a matéria. Se eu conhecesse como Vossa Excelência, pode ficar na certeza que eu estava aí, era brigando, principalmente como presidente dessa comissão, para poder colocar em pauta essa CPI. Se Vossa Excelência tem essa, vamos dizer, certeza de que existe aquela bandidagem ali, como Vossa Excelência já disse em outras ocasiões aqui, nós temos que ir profundamente para poder salvar o esporte desse Brasil. Meus parabéns e muito obrigado. Muito, muito bem, deputado Francisco Costa. Passa a palavra agora ao deputado Adubro Bente. Senhor presidente, senhores deputados, meu nobre companheiro Rubem Bueno, Vossa Excelência sabe do respeito, da admiração e do apreço que tenho por Vossa Excelência. Mas o requerimento de Vossa Excelência, convidando o presidente da CBF, tem por fundamento simplesmente o fato de pretensamente ter ele participado de atos durante a ditadura militar, ou tem outro fundamento? Eu, no requerimento, ao que me parece, deixa transparecer que é em face das suas prováveis, possíveis ou pretensas ações durante o regime militar. Eu creio que, a prosperar esse entendimento, meu nobre deputado, eu acho que nós teríamos que alijar muita gente da vida pública deste país. Muita gente que ocupa hoje cargos de primeiro escalão no governo federal e também tiveram envolvimento durante o regime militar. Eu creio que, se for realmente para tratar de assuntos relativos à Copa do Mundo, relativos às Olimpíadas, ou à Copa do Mundo, porque a ele de respeito à Copa do Mundo, já que ele é presidente da CBF. E também nós temos outra circunstância. É o que me parece, ele foi eleito, não é? Pelos clubes. Imagine agora se, por uma ação dessa natureza, viesse aqui nos tirar o mandato. Então, eu concordo com o requerimento de Vossa Excelência para ouvi-lo, mas para discutir temas referentes à Copa do Mundo de 2014 no Brasil. Desde já antecipo meu voto favorável nestas condições. Deputado, muito obrigado, deputado. Deputado Benjamin Maranhão, com a palavra. Eu tenho uma preocupação em relação a essa audiência conjunta. Está um verdadeiro inferno na casa, devido a essa guerra santa que foi feita agora entre os movimentos sociais e os evangélicos. Então eu vou fazer um apelo, eu voto com o requerimento. Rubens, eu apoio seu requerimento, eu sei da sua seriedade e sei que
não irá trazer esse requerimento, vai contribuir para outra comissão e também para a boa realização da Copa do Mundo do Brasil. Mas eu vou fazer um apelo para se tirar essa coisa da Comissão de Direitos Humanos, porque nós já temos muito problema aqui no corredor das comissões devido ao a tudo que está acontecendo lá. Eu não quero entrar no mérito quem tem razão, se é evangélico, se movimentos sociais, mas nós não temos nada a ver com a confusão que está instalada lá. Nós vamos trazer isso para dentro da nossa comissão. Com a palavra, deputado Bueno. Senhor presidente, é evidente que esse requerimento foi apresentado no momento em que não existia a crise que está. E esse requerimento apresentado era para fazer com que as comissões permanentes desta casa pudessem ter um trabalho como tem aqui, onde o deputado tem a liberdade de falar, de discutir, de debater, o que não acontece no plenário. O plenário, para um parlamentar falar, ele tem que entrar numa fila e que pode demorar alguns meses para falar, a não ser aquele períodozinho sem a parte de 5 minutos. Então, isso aqui é onde, eu sempre digo que a comissão permanente é a alma do poder legislativo. Porque você pode aprofundar nas ideias, esclarecer, não é? Nós temos um fato, a Copa do Mundo não é um torneio qualquer, não é um campeonato qualquer. A Copa do Mundo é a maior festa do esporte do mundo. Por quê? Porque é o futebol, não é? E o Brasil, depois de tantos anos, volta a ser sede de uma Copa do Mundo. Nós estivemos, o deputado Benjamin e outros tantos, nós estivemos recentemente na Inglaterra e lá fomos estudar o legado dos Jogos Olímpicos para trazer esse relatório para os Jogos Olímpicos do Brasil 2016. E de lá, para aproveitar a mesma viagem, nós fomos à África do Sul para conhecer o legado da Copa do Mundo, exatamente para trazer um relatório como trouxemos e entregamos à comissão e à casa esse relatório desta viagem. Para quê? Para que a Copa do Mundo seja realmente um momento da maior importância do país perante o mundo. Não só vender a boa imagem do mundo, mas ter pessoas à altura que possam levar o nome do Brasil mais distante, mais longínquo canto possível do mundo, mas sobretudo que possa levar uma boa imagem. Aqui tem uma denúncia grave, não é denúncia de alguém que veio aqui, fez um pronunciamento e foi embora. Não, tem denúncias publicadas em vários semanários e jornais do Brasil com relação a esta participação. Eu volto a frisar, não há nenhum pré-julgamento, não há nenhuma condenação. Nós estamos aqui propondo ouvir. E ouvir não, no sentido de esclarecer. Quem conhece Paulo... Quem conhece... Paulo Sérgio Pinheiro, uma figura do maior respeito nacional. Quem conhece sabe do que eu estou falando. Então, se nós estamos na... É para vir aqui, civilizadamente, você poder conversar, dizendo, olha, não tem nada disso. Porque imagine o seguinte, se lá na Copa, vamos imaginar, lá na Copa do Mundo, 2014, em plena Copa, uma situação dessa aflore, vai colocar todo esse esforço nacional, de bilhões de reais investidos, financiamento com dinheiro público, prefeituras, estados, União, todos envolvidos, e de repente isso aí aflora e isso vai ficar a notícia de uma mancha para o Brasil, para o resto da vida. E nós vamos pagar um preço caro por isso. Então, sem pré-julgamento, e vamos esclarecer. Como eu disse ontem para o deputado Feliciano, na reunião de líderes, do Colégio de Líderes, lá, uma reunião desagradável, mas tem que dizer, você não pode ficar mais na comissão porque você perdeu a autoridade de presidir a Comissão de Direitos Humanos. Ninguém é contra a religião ou contra o pastor, absolutamente. Mas perdeu a autoridade, perdeu a capacidade de liderar, como aqui o deputado Romário, como antes foi o nosso Zé, presidindo aqui. Quer dizer, tem a capacidade de liderar, de estar todo mundo aqui conversando e discutindo atentamente questões importantes para o país. Ele perdeu essa capacidade, no entanto, ele não abre mão da comissão. Ou seja, se tiver alguma crise mais grave, ele é o único responsável por isso. E afeta todos nós. E afeta todos nós. Então, eu estou preocupado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, é com a imagem do Brasil, da possibilidade. Se isso aqui for esclarecido num evento, esta comissão vai ter um papel fundamental. Trabalhou em tempo, como legado da Copa. Tudo se trabalhou em tempo para não dar errado. Muita coisa deu errado. Nós estamos trazendo o que deu errado lá para poder dizer aqui. Olha, nós não podemos errar, porque vai ser fundamental para o Brasil marcar presença forte neste evento importante como a Copa do Mundo. E aceito a proposta colocada pelo Benjamin, pelo deputado Benjamin,
de força, se for o caso, fala aqui da nossa comissão, nenhum problema. Enfim, estou aqui para ouvir e acompanhar a decisão da comissão. Deputado Francisco Escócia. Presidente, eu acho que é uma decisão sábia do Rubio, o Benjamin sugeriu bem e ele acata, eu acho que nós devemos aceitar essa sugestão. Muito bem, encerradas as discussões, passaremos ao processo de votação. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se acham. Aprovado o requerimento. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente reunião, antes convocando a todos para audiência pública, logo em seguida para debater os planos e programas da SECOPA, Secretaria Especial da Copa, para as cidades de Brasília, Recife e Rio de Janeiro, com relação à Copa das Confederações em 2013 e à Copa do Mundo em 2014. Está encerrada a presente reunião.
Na qualidade de presidente da Comissão de Turismo e Desporto e autor do requerimento, declaro aberta audiência pública com a finalidade de debater sobre planos e programas da SECOPA, Secretaria Especial da Copa, para as cidades de Brasília, Recife e Rio de Janeiro, com relação à Copa das Confederações de 2013 e à Copa do Mundo de 2014. A presente audiência pública teve origem no requerimento número 233 de 2013, de minha autoria, aprovado pelo plenário em reunião ordinária do dia 13 de março passado. Gostaria de agradecer e comparecimento de todos os presentes, convidar para compor a mesa os expositores, o senhor subsecretário adjunto e coordenador geral do Escritório de Gerenciamento de Projeto EGP da Secretaria da Casa Civil do Estado do Rio de Janeiro, senhor José Cândido Murici. O senhor presidente do Rio Eventos Especiais do município do Rio de Janeiro, Leonardo Maciel. A senhora diretora-geral de Assistência Integral e Saúde do Estado de Pernambuco, Ivete Buril. Senhora diretora executiva de Articulação Institucional e Captação de Recursos da Secretaria das Cidades do Estado de Pernambuco, Ana Suassuna. Senhor chefe de gabinete da Secretaria de Turismo de Pernambuco, Hamilton Falcão. Senhor gestor da Unidade de Destinos e Produtos Turísticos de Pernambuco, Gilvandro Marinho. O senhor secretário de Esporte e Copa do Mundo do Recife, Jorge Braga. De acordo com o requerimento, o convite foi feito para Brasília também, mas infelizmente, por problemas, os responsáveis aqui por Brasília não puderam comparecer. Antes de iniciar as exposições, quero fazer o seguinte esclarecimento. De acordo com o regimento interno desta casa, artigo 256 do RI. O tempo reservado para o convidado é de 15 minutos, podendo o prazo ser prorrogado por 5 minutos, só sendo permitido a parte durante a prorrogação. Artigo 255, inciso 2. A palavra será dada ao autor e membros da comissão, respeitada a ordem de inscrição, pelo prazo de 3 minutos, dispondo os convidados do mesmo tempo para a resposta. Serão permitidas a réplica e a tréplica pelo prazo de 3 minutos, improrrogável. Peço, portanto, a compreensão de todos no cumprimento dos prazos estabelecidos. Em virtude da importância dessa audiência pública, informo a todos que o evento será transmitido pelo portal
é a democracia da Câmara dos Deputados, permitindo a interação com o público. Perguntas poderão ser dirigidas a todos e serão encaminhadas ao ex-presidente por meio da nossa secretaria. Informo que a lista de inscrição para debate encontra-se sobre a mesa. Os deputados que desejarem fazer uso da palavra deverão registrar seu nome na preferida lista. Vossa Excelência, somente poderão abordar o assunto da exposição pelo prazo máximo de 3 minutos, tendo repelado igual tempo para poder facultar a réplica técnica pelo mesmo prazo, vedado o orador interpretar qualquer dos presentes. Informo ainda que não haverá parte durante o programa. Passo a palavra ao senhor subsecretário, adjunto e coordenador-geral do Escritório de Gerenciamento de Projeto EGP da Secretaria da Casa Civil do Estado do Rio de Janeiro, senhor José Cândido Murici. O senhor dispõe de 15 minutos. Por favor. Boa tarde a todos. Queria agradecer ao deputado presidente da comissão, Romário, pelo convite. Espero poder esclarecer alguns pontos aqui a todos aqui nessa plenária. Só acerta ali. Tem que formar a apresentação. Bom, eu fiz uma apresentação um pouco extensa, então vou ser bem objetivo. Cabe mais ao governo do Estado a questão do estádio e a questão de acessibilidade com relação às estações de trem e metrô e na área do entorno do Maracanã. Bom, vou pular rápido aqui, são os compromissos, as obrigações que nós temos. Por obrigação com FIFA, o governo do Estado tem 2 grandes entregas a fazer. Uma é a modernização do estádio do Maracanã, e a outra é a estação de Maracanã, que é uma estação estratégica para o fluxo da população para os jogos. Deixa eu acelerar aqui. Aqui vocês têm a visão geral do que vai ser feito no estádio como um todo. Aqui é o estádio em si, nós temos um projeto aqui, nós temos um projeto que é o entorno do estádio, que é feito pela prefeitura. Nós temos outro projeto aqui, que é o outro lado da Via Férrea também. O importante é salientar aqui que isso tudo está sendo projetado para melhorar o fluxo de pessoas no entorno do Maracanã e minimizar qualquer impacto de tumulto. O foco maior é segurança e acessibilidade. Tá? Essa questão que envolveu o Museu do Índio, enfim, tudo é fruto de a gente tentar ganhar mais espaço para dar mais conforto às pessoas, principalmente na dispersão do estádio para as estações de São Cristóvão, Maracanã e São Francisco Xavier. Bom, como essas 3 estações são estratégicas, e nós estamos reforçando essa, e mais à frente eu vou mostrar o projeto, a Prefeitura também está urbanizando esse caminho, que sai da estação de metrô Francisco Xavier, esse caminho também que sai da estação São Cristóvão, são estratégicos para o estádio. Deixa eu avançar, estou indo para trás. Vou pular, enfim, vou acelerar. O estádio, né? Vamos ao Maracanã. Bom, para você atender os requerimentos da FIFA, tivemos que trabalhar curva de visibilidade, melhoria da acessibilidade e evacuação, áreas de jogadores e oficiais de jogo, hospitalidade, mídia, atendimento aos espectadores e a cobertura. Tá? Na questão de acessibilidade, o grande ganho foram as novas 4 rampas. Aqui nós podemos ver as 2 rampas que não existiam. As entradas eram principalmente pelas monumentais e agora nós estamos fazendo 4 novas rampas para facilitar muito mais o escoamento que propriamente a entrada. Vão ter novos elevadores, escadas rolantes, vestinários destinados aos atletas no nível do campo
demolimos toda a parte, o anel inferior da arquibancada para garantir melhor visibilidade do campo. A gente mudou-se o ângulo de inclinação da arquibancada para que pudesse a visão não ser comprometida em nenhum ponto do campo. Construção de novos banheiros, modernização e controle tecnológico de todo o estádio. O estádio é extremamente moderno agora. Bom, com relação aos banheiros, nós temos 231 banheiros, sendo que para portadores de necessidades especiais, nós teremos 67 banheiros distribuídos no entorno do estádio em todos os níveis. O número de vagas total de veículos é 358, sendo 10 para portadores de necessidades especiais. Isso tudo respeita o último decreto federal, que é de 1% relativo aos portadores de necessidades especiais. Aqui também tem a questão dos assentos, que, mais uma vez, também respeita o 1% da capacidade total de espectadores para os portadores de necessidades especiais. Então, temos assentos, tá? Sem braço, temos assentos para obesos, assentos para acompanhantes, assentos retráteis, enfim, todo o tipo de portador de necessidade especial está contemplado aí, assim como vão ter telões, visualizadores, piso tátil em todo o estádio. Aí é uma visão da obra como um todo. Isso aí é um cronograma de entrega. Nós temos 95% das obras concluídas. Deixa eu passar direto para agora a parte de transporte. Esse é um ponto que eu posso afirmar categoricamente que vai ser o grande legado desses, não só da Copa do Mundo, como dos Jogos Olímpicos. Bom, para 2014 já, o sistema ferroviário já investiu, já está pronto, o centro de controle e comando, está construindo novas estações e, principalmente, está adequando 24 estações para acessibilidade universal, tá? Além de aquisição de 30 novos trens. Qual é a ideia para o transporte de trens? Hoje em dia ele trabalha como trem, ou seja, ele sai a cada 15 minutos. E o projeto agora ele é para funcionar com o headway a cada 5 minutos no primeiro momento, para 2014 e para 2016, caindo para 3 minutos. Assim ele passaria a funcionar conforme com o metrô, aumentando a vazão absurdamente. Uma questão aqui importante com relação à acessibilidade é que, no grupo que discute Olimpíada, Copa do Mundo, nós temos especialistas em todas as esferas envolvidas nesse projeto, tá? Especialistas em acessibilidade, segurança. Enfim, o foco aqui é acessibilidade. Nós temos dentro do governo do Estado, dentro da Prefeitura, dentro da APO, do governo federal, especialistas discutindo a questão acessibilidade para justamente não perder o momento ímpar que o Rio de Janeiro está vivenciando e contemplar e tirar da margem toda essa turma que realmente tem grande dificuldade de mobilidade. Outra questão fundamental é que todos os projetos, obrigatoriamente se enquadram aos pré-requisitos técnicos do IPC, que é o Comitê Paralímpico Internacional. Então, ele tem um guia, e esse guia foi exaustivamente estudado para contemplar toda e qualquer necessidade dentro dos projetos do governo do Estado, seja ele olímpico ou para a Copa. Bom, no sistema ferroviário, as estações também, conforme falei anteriormente, toda a parte de acessibilidade, como é que vai ser trabalhada, vai ter piso tátil, elevadores, novos banheiros, incluindo-se banheiros acessíveis. Aqui tem algumas imagens só do piso tátil, elevador. Aqui também a parte de piso tátil.
Bom, o sistema como um todo, ele quer pular, a meta é pular com essa diminuição de rede de capacidade de 1 milhão para 1,5 milhão de passageiros em 2020. Atual, eu tenho 540 mil dia. Sistema metroviário, na mesma lógica do sistema de trens. Então, nós, da mesma forma, estamos investindo em novos trens, em melhoria do headway, em aumento da capacidade, mas principalmente na reforma de 32 estações para atender a questão de acessibilidade. Tá? 39 já foram entregues, 32 já foram entregues, faltam, se eu não me engano, 8 estações. Para 2016, nós teremos a linha nova, que é a linha 4, onde serão acrescidas mais 4 novas estações. Aqui a estação do Maracanã, é uma visão do projeto, é uma estação estratégica para os eventos do Maracanã. Então, a ideia é ela ser ampliada e, principalmente, ela vai ser integrada entre trem e metrô. Ela vai ser uma estação multimodal, onde a baldeação vai se dar internamente nela. Tá? Algumas imagens do projeto conceitual. Nós estamos na fase de contratação da obra. Tá? Enfim, deputado, essa é o que eu tinha para colocar com relação ao assunto em pauta. A parte turística, de saúde e hotelaria, é o meu amigo Leonardo Maciel vai fazer o complemento. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Cândido Moacir, pelo esclarecimento prestado. E passo a palavra agora ao senhor presidente do Rio de Eventos Especiais do município do Rio de Janeiro, senhor Leonardo Maciel. O senhor dispõe de 15 minutos. Bom, primeiramente, boa tarde a todos. Obrigado pela oportunidade. Na pessoa do deputado Romário, cumprimento as demais autoridades e as pessoas aqui presentes. Bem, eu sou da Prefeitura do Rio de Janeiro. Queria fazer uma breve introdução antes do que o prefeito Eduardo Paes planeja para a execução desses grandes eventos que vão ocorrer no Rio. O Rio tem uma carteira grande de eventos. Eu vou ser o mais breve possível aqui. Ele criou essa estrutura que chama Rio Eventos, justamente para cuidar de Copa das Confederações, Jornada Mundial da Juventude e Copa do Mundo. E Olimpíada, a gente tem a Empresa Olímpica Municipal. Então, você tem dois órgãos distintos trabalhando nesses eventos. Eu vou passar isso aqui rápido. São, em relação à Copa das Confederações, que é o evento que a gente tem logo aqui, que bate a porta, são os eventos que a gente tem, os jogos que a gente tem. É um domingo, uma quinta e a final no domingo. O maior desafio para a gente em relação à cidade é a quinta-feira, que é o dia da semana. Isso aqui é um mapeamento aí dos clientes que adquiriram os ingressos, né? Então tem os residentes, que são pessoas locais do Rio de Janeiro, os turistas nacionais que vêm aqui de dentro do país, e os turistas internacionais. Eu vou falar o que a gente identificou no Rio de Janeiro, qual o maior desafio? É o plano de mobilidade. A ideia é que a gente leve as pessoas, comporte as pessoas no nosso sistema de transporte da maneira mais confortável possível. Então, a gente tem uma série a gente trabalha com muito afinco nisso, a gente já tem reuniões constantes com os três níveis de governo, já elaboramos um plano de mobilidade para a cidade, com rotas protocolares, enfim, isso aqui eu só estou colocando para ilustrar, para quem entenda o trabalho que a gente faz no Rio de Janeiro, que é um trabalho muito profundo, com muito cuidado, para que a gente realize bem o evento e deixe os legados que são necessários, né? Então, isso aqui é o entorno do Maracanã, o Muricy já ilustrou. A gente está cuidando de todo o entorno do Maracanã, tanto de bloqueio, ponto de verificação veicular. Vamos instalar bicicletários para propiciar que as pessoas possam se locomover para o Maracanã de bicicleta. O Rio tem a maior ciclovia do Brasil, a cidade que tem a maior ciclovia do Brasil. Isso aqui são as rotas protocolares, tudo feito a 4 mãos, com todos os níveis de governo, com o comitê organizador local, o planejamento nosso para receber o evento, se vamos dar feriado, ponto facultativo, isso ainda está em discussão, e já a gente anuncia o projeto final. Então, pontos de verificação veicular em torno do Maracanã,
o acesso de pedestre ao Maracanã, saindo das estações, a prioridade é o pedestre, a gente não vai permitir que carros se confundam com os pedestres. Todo o entorno do Maracanã, todo tipo de acesso, ele tem possibilidade para pessoas com dificuldade de locomoção. Sinalização da cidade. Estamos priorizando muito a questão de sinalização da cidade para informar bem o turista que está no Rio de Janeiro, para que ele não se perca, para que ele possa aproveitar o evento, aproveitar a cidade. Né? É um legado intangível disso, que ele tenha vontade de voltar ao Rio de Janeiro. Então, já elaboramos minutos de placa. Essa placa foi aquela que é aprovada pela resolução do CONTRAN. Eu estou indo rápido aqui, gente, porque nosso voo sai 6:30, então, desculpem. Intervenções no entorno do Maracanã. Analisamos o entorno do Maracanã em ampla escala. Já estamos fazendo, a Prefeitura do Rio já está fazendo as intervenções que são necessárias no entorno do Maracanã. Então, tem turmas trabalhando, recapeamento asfáltico, guarda-corpo para segurança, sinalização, recuperação de passeio, observando todos os critérios de acessibilidade, piso tátil, não esquecendo de nenhum detalhe que seja importante para a execução do evento. Né? Então, tem fotos ilustrativas do que a gente está fazendo. A gente tem aquele critério do last mile, né, que é os últimos metros antes de você chegar no estádio, que é a venue da Copa das Confederações, a gente eliminar todo e qualquer tipo de obstáculo para que as pessoas possam chegar ao estádio sem complicadores. Então, são as intervenções que a gente está fazendo, rampa de acesso, vamos urbanizar toda essa área, com LURB, serviço de varrição, Rio Luz, enfim, a cidade, dentro do plano de mobilidade, a gente conseguiu identificar quais são as obrigações de cada ente da prefeitura. É um trabalho muito sinérgico e que gerou um resultado fantástico. Questão do estacionamento, e aí vem comunicação, turismo, que é um dos pontos da pauta aqui. O que a gente está pensando? O Rio de Janeiro já é uma cidade que tem vocação para receber grandes eventos. A gente já tem uma certa expertise nesse evento, tem o Réveillon, tem um carnaval, tem os grandes shows que a gente realiza. Então, a gente já tem, a cidade do Rio de Janeiro já tem um certo know-how. Então, o prefeito Eduardo Paes determinou que a gente intensificasse toda e qualquer comunicação, priorizando o turismo. A gente já identificou pontos de informação no entorno do Maracanã, no entorno de toda a cidade. Já estamos com o projeto todo fechado de envelopamento, de informação, de conteúdo. Então, desde a chegada do aeroporto até o deslocamento de toda a cidade, hotéis, o guia do espectador, placas de informação, de acesso a metrô, a pontos turísticos, enfim. É um grande projeto, blinks para chamar a atenção das entradas dos locais de metrô. Chegando no Maracanã já com a informação dos assentos para dirigir as pessoas pelo menor caminho, que elas possam desfrutar do evento. Estamos adquirindo containers de postos de informação que ficam de legado, e essas informações é só substituir pelo evento que a cidade estiver vivendo no momento. Estamos contratando 50 agentes de informação já com experiência no Rio de Janeiro, que fazem nosso carnaval, fazem nosso Réveillon, para ajudar na orientação aos turistas. Vamos implementar isso aqui é muito legal, é um app para todos os sistemas operacionais, que vai ter o guia dos espectadores, informações da cidade, informações de relevância, pontos de atenção na cidade, enfim, todo tipo de informação vai estar concentrado aqui. É um negócio muito bacana que a gente está fazendo. Ordem pública e guarda municipal, mesma coisa, em torno do Maracanã. Ação direta, já limpando, combatendo as irregularidades. A gente tem uns compromissos de cidade-sede com marcas, enfim, exposição de marcas de emboscada. Tem uma série de ações que são necessárias ser observadas já, e a gente já está trabalhando nisso. Então, isso aqui tem uma apresentação longa de tudo que a gente está fazendo, muito especificado, um contingente somatizado, enfim. Passando rápido, vocês me perdoem, mas o horário é curto. Tá? Então, tem um plano, a gente está indo no detalhe, rua a rua, quantas pessoas, o que é feito, como é feito. A prefeitura está muito dedicada na preparação desses eventos.
e saúde, fizemos inúmeras reuniões já com o comitê organizador para linkar o sistema de saúde da cidade do Rio de Janeiro com a área interna do Maracanã, as redes, priorizando lá a contingência da rede pública federal, estadual e municipal. Tem milhões de detalhes aqui, mas eu não sou a pessoa mais apropriada para apresentar esse plano do atendimento médico, de saúde. O fato é que já tem um conselho que trabalha em outros eventos, como eu disse, a gente já recebe muitos eventos em Copacabana, enfim, na cidade inteira, como Carnaval, e a gente já trabalha em conjunto com os três governos na atenção à rede de saúde. Enfim, acho que é só um overview de tudo que a gente está fazendo aqui. Peço perdão mais uma vez pela pressa, mas aqui a gente tem que voltar para casa, que tem mais um monte de reunião, e estou à disposição aí para as dúvidas que os senhores tiverem. Obrigado. Muito obrigado. Agradeço ao senhor Leonardo Maciel pelo esclarecimento prestado. Passa a palavra ao senhor gestor da Unidade de Destinos e Produtos Turísticos de Pernambuco, Gilvando Marinho. O senhor dispõe de 15 minutos, senhor Gilvando. Da rede hoteleira. Senhor Gilvando, o Leonardo queria fazer mais uma colocação. Eu esqueci de um dado que está na pauta, que é a questão da rede hoteleira, e eu queria informar que a gente tem até 2014 aproximadamente 40 mil leitos, e que já é um acréscimo bem relevante e capaz de absorver os turistas nesses eventos. Obrigado. Senhor deputado Romário, antes de passar para a Gilvana, eu queria, em nome do secretário de Turismo de Pernambuco, trazer aqui o abraço do deputado estadual Alberto Feitosa, que é parlamentar em Pernambuco e que não pôde comparecer porque está exatamente em Salvador no dia de hoje participando da BNTM. E mando um abraço ao senhor deputado Romário e demais integrantes dessa comissão. E quero aqui reafirmar que hoje o turismo de Pernambuco se sente à vontade para dizer que esta comissão tem trabalhado à altura do desenvolvimento turístico brasileiro, especialmente do Nordeste, no qual Pernambuco passa um momento muito bom. E aqui, em razão da convocação e do convite que nos foi feito através da Secopa Pernambuco, nós trouxemos representantes da Secretaria de Turismo, eu e o Gilvando Marinho, da Secretaria de Cidades, que cuida exatamente da mobilidade, e da Secretaria de Saúde, doutor Ivete Buril, além do secretário de Esportes e da Secopa Recife, Jorge Braga, que está aqui presente. Então, nosso abraço do governo do Estado de Pernambuco, do secretário Alberto Feitosa, ao deputado Romário, que foi brilhante nos gramados e que está sendo brilhante aqui na atuação como parlamentar. Um abraço de Pernambuco. Boa tarde a todos. Vamos ser bastante rápidos, tem três pessoas ainda para falar. Mas a gente vai começar com a parte de turismo, com as ações de qualificação, sinalização e acessibilidade, e a parte de meios de hospedagem. Vou pular essa parte de apresentação de objetivos. Aqui é o nosso grupo de trabalho, que já foi mais ou menos apresentado por Hamilton. E a gente tem os quatro eixos. Bom, a gente tem os quatro eixos que foram determinados pelo Ministério, que seria hotelaria, qualificação, infraestrutura e promoção do turismo. A investimento privado, a gente tem implantação de equipamentos hoteleiros até 2014, alguns já implantados. Isso aí a gente tem a oferta o atual, que dentro da área metropolitana a gente tem disponível de 38.500 leitos e vai passar até 2014 para 49.800 leitos. Né? Dentro da área metropolitana, todas as cidades no entorno de Recife. Aqui uma previsão de ampliação de leitos para uma cidade no raio de 120 quilômetros, 130 quilômetros,
Hoje a gente tem 50 mil leitos e passará para 64 mil leitos até 2014. Alguns equipamentos já implantados, até o Transamérica, 195 UHs, o Beach Class, 216 UHs. UHs são unidades habitacionais, são apartamentos, só para esclarecer. O Canário de Gravatá, uma cidade a 90 km de Recife, com 210 UHs, inaugurado agora em março. O Marotel é um hotel de 5 estrelas em Recife, que atualmente dispõe de 214 leitos e está com a expansão de 214 UHs, desculpe, e a expansão de mais 175 UHs. Aqui o Enotel, em Porto de Galinhas, que é o principal destino de sol e mar de Pernambuco, atualmente 348 UHs, passando mais uma expansão de 440 UHs. O Sheraton, com 250 UHs, está sendo implantado na reserva do Paiva, fica bem próximo a Recife, uma área de privês, com uma unidade de 250 apartamentos, uma capacidade de 2.100 hóspedes. Vai ser um hotel-clube, num conceito de horizontalidade, que é exigido pela reserva. Aqui são algumas ações de qualificação que estão sendo desenvolvidas. O taxista amigo turista, que está preparando os taxistas com cursos de inglês e espanhol e qualidade do atendimento, com a previsão de capacitação de 800 taxistas. O curso de planejamento e gestão de turismo, que é voltado para os gestores municipais de turismo e um público de 200 gestores. O Pronatec na empresa, um programa nacional, e a gente está com curso de inglês, espanhol e francês e qualidade de atendimento e informações turísticas para profissionais de turismo atuantes nas áreas de gastronomia, hotelaria, agentes municipais, guardas municipais e prestadores de serviços. Hoje a gente está trabalhando com o Pronatec na cidade de Cabo, Caruaru, Igaraçu, Ilha de Itamaracá, Ipojuca, Olinda, Recife, Tamandaré e Jaboatão, e negociando com o Ministério a inclusão de Gravatá e Fernando Noronha. A parte de infraestrutura, a cidadização, estamos com projetos de elaboração do projeto executivo para as cidades de Recife, São Lourenço e São Lourenço da Mata e Olinda. Pernambuco tem uma diferenciação das outras cidades, porque a Arena da Copa não fica em Recife. Recife é a cidade sede, mas a Arena da Copa fica na cidade de São Lourenço da Mata, na área metropolitana. A sinalização turística em execução, bom, vai estar previsão de conclusão até novembro de 2013. Execução. A acessibilidade, está com projeto, a elaboração do projeto executivo. Acessibilidade em atrativos turísticos, dentro em Recife e Olinda. O projeto, a elaboração do projeto executivo, provavelmente até 7 de 2013, e vai ser entregue por partes, por rotas. E a implantação prevista até março de 2014. Ainda no projeto de acessibilidade, nós temos um programa de turismo acessível, praia acessível sem barreiras. É um programa que foi implantado já em Fernando Noronha, em Recife, e vai ser implantado em Pojuca, que possibilita o pessoal de cadeirantes o banho de mar com toda uma infraestrutura que possibilita tal ação. Ainda com infraestrutura, centro de atendimento, seus CATs da Copa. Nós temos o projeto executivo dos CATs no valor de R$ 110 mil, na requalificação do CAT Casa da Cultura, no valor de R$ 50 mil, a requalificação da Praça do Carmo, que é um do sítio histórico de Olinda, que é a restauração de um imóvel histórico,
no valor de R$600 mil, e a implantação do CAT do Centro de Convenções de Pernambuco, no valor de R$40 mil. Existe um projeto ainda, através do FICOMV, que são para os CATs que são divididos entre o Governo do Estado e Prefeitura, que seriam da Arsenal da Marinha, no Recife, Parque São Pedro, Mercado São José, Parque Dona Lindu, no TIPE, Aeroporto, Praça Boa Viagem, e um da Bomba do Emetério, que é um projeto de turismo de base comunitária que está sendo desenvolvido pela Prefeitura do Recife. Ainda temos os CATs do Terminal Marítimo, que está sendo implantado no Porto do Recife, e de unidades móveis, que a gente vai utilizar veículos de pequeno porte, do tipo bicicletas e triciclos elétricos, que está sendo elaborado o projeto e implantação. A parte de promoção turismo, que é parte de mercados, tá? Só mostrar para vocês o que está sendo visto em termos de material. Então, a gente tem alguns materiais que estão sendo utilizados, como manual do operador, que facilita na montagem de pacotes para Recife e área metropolitana. Esse é o material que já está sendo utilizado, já com as fotografias e o material da cidade, da COP e da Arena Pernambuco. Aqui são os nossos eventos. Também os workshops Go to Brazil, que são feitos juntos com a Embratur, já acontecidos na Colômbia, Argentina, Portugal, Canadá, Espanha, Alemanha e Inglaterra, e a realizar no Uruguai, Peru, México e em Nova York, até maio de 2013. Isso aqui já foram as ações acontecidas em Berlim, em março. Aqui, Pernambuco é só chegar, que é um programa de promoção com agentes, operadores e jornalistas, onde a gente convida o pessoal informador de opinião, onde a gente convida para que eles conheçam Pernambuco em loco. E tem todo um trabalho voltado para a venda do destino para a Copa. O Vivendo Pernambuco, também trabalhando com agentes de viagem, operadores e jornalistas, informadores de opinião. Natal de Gravata é uma coisa mais... E o Curta Pernambuco, que é uma promoção feita através das mídias sociais, onde você pode ter informações, existem games do material, e você pode curtir, e você pode ser fã e trabalhar com esses gamezinhos. Você vai ganhando pontos para chegar a uma premiação de visitação a Pernambuco. Era mais ou menos isso para vocês, bem rápido, mas a gente vai passar para os colegas. Muito obrigado, agradeço ao senhor Oswaldo Marinho pelos esclarecimentos prestados. Passo a palavra agora à senhora diretora-geral de Assistência Integral e Saúde do Estado de Pernambuco, Ivete Buril. A senhora dispõe de 15 minutos. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento o ilustre deputado. Em relação à saúde... Em relação à saúde, só contextualizando, lembrando que os jogos agora da Copa das Confederações vão ocorrer dia 16, 19 e 23 de junho, né, em pleno São João, na Copa do Mundo também. Aqui são as datas dos jogos, que também vão ocorrer em pleno São João. E lembrando que tem um estudo da Fundação Getúlio Vargas que são esperados 400 mil pessoas na Copa do Mundo. Agora, para a Copa das... mais perto. E lembrando, que já foi dito há pouco, é que Pernambuco tem a
cidade sede, né, que é Recife, e a Arena da Copa fica em São Lourenço. O nosso plano de saúde foi baseado nessas 5 ações: na rede, no preparo da rede de urgência e emergência, em relação à emergência em saúde pública, né, as catástrofes, promoção da saúde e prevenção das doenças, comunicação e gestão. Em relação à rede de urgência e emergência, né, aqui a gente está mostrando que Pernambuco ele tem uma rede muito densa, né, são 33 hospitais só do estado, fora toda a questão dos municípios. A gente tem só no Recife, 13 unidades de pronto atendimento do estado. Aqui a gente está mostrando o mapeamento da oferta de saúde do estado, com 970 leitos de estabilização e comparando a rede pública com a rede privada em relação à cobertura. Aqui a gente está mostrando para vocês a distância entre a Arena da Copa, a Arena da Copa e toda a rede do Recife, que é a cidade-sede. Já nesse outro slide, a gente mostra toda a distância da Arena da Copa para toda a rede de hospitais de média e alta complexidade, mais as UPAs. Então, das 14 UPAs, 13 estão na região metropolitana e a gente tem 7 dos hospitais de alta complexidade também na região metropolitana. Aqui em relação à rede privada, lá a referência em Pernambuco para o pessoal da FIFA foi o Hospital Esperança, a rede do Hospital Esperança e o Hospital São Marcos. Em relação ao atendimento pré-hospitalar, a gente tem o SAMU Recife, na verdade a gente tem o SAMU Metropolitano, que a gente aqui focou na cidade-sede. Como é que eu volto? E que a gente tem até agora, maio, entre maio e junho, a gente vai estar com toda a macro 1, que compreende toda a diretoria regional 1, 2, 3 e 12ª, né, que é Palmares, Limoeiro e o próprio Recife, com 100% de SAMU implantado em todos os municípios. Em relação à implantação de atividades estratégicas para redução de danos à saúde, como é que a gente está trabalhando? A gente está trabalhando... A gente está trabalhando com a educação continuada. Agora, já tiveram vários cursos e a gente vai começar um outro em relação à cardio, que é esse ACLS, para todas as portas de entrada. Padronização dos protocolos em classificação de risco, do torácica, rebaixamento da consciência e politraumatizado. O plano de auxílio mútuo que foi construído em relação a acidentes massivos, em conjunto com o Estado, Saúde, SAMU, Corpo de Bombeiro e Defesa Civil. Informatização e modernização de todas as estruturas de média e alta e requalificação do serviço do Centro de Assistência Toxicológica. Para melhoria da estrutura assistencial, para fortalecimento do sistema de saúde local, a gente está implantando, até 2014, leitos de unidade para acidente vascular cerebral no Hospital da Restauração, que é um grande hospital, a maior emergência norte-nordeste, e é referência em neuro, e o Pelópidas da Silveira. Telecárdio nos SPAs municipais, nas UPAs, e nos hospitais regionais com o uso do trombolítico. Ampliação do serviço de assistência ao paciente queimado, que também isso aqui é para a Copa do Mundo, no Hospital Dom Helder Câmara, renal crônico em trânsito e doenças infecto-parasitárias. Estruturação e implantação de serviço de acolhimento com classificação de risco nas urgências e emergências todas, quer dizer, você chega e é atendido por gravidade, não por vez de chegada. Implantação das portas de entrada de urgência.
as salas de estabilização, aqui estão os municípios, as unidades de pronto atendimento também já estão previstas nesses municípios e alguns regionais. É, isso aqui é para 2014. Regulação unificada, através da implantação da central de regulação de urgência, junto com o complexo regulador, contratualização de leitos de retaguarda, justamente para poder você ter a emergência livre, e articulação interestadual com Alagoas e Paraíba, principalmente agora para os jogos da Copa das Confederações, porque os ingressos que foram vendidos, a maioria foi para São Paulo, Alagoas e Paraíba. Então, como é muito perto, o pessoal vem por via terrestre, aí a gente está articulando em relação à rede, se tiver um grande acidente, quem compete o quê, para onde a gente encaminha a vítima. Vigilância. Na área de vigilância, intensificar a fiscalização sanitária nos serviços de saúde, focado na parte de alimentação, impostos, aeroportos, passagem de fronteira relacionada a evento em massa. Então, os hotéis, aqui a gente vê a quantidade de hotéis, de restaurantes, que tudo isso está sendo feito a fiscalização sanitária. Garantia do padrão higiênico-sanitário. Aí, através de quê? Através da seleção desses estabelecimentos que estão listados, ali está a quantidade, mas a gente tem a relação de todos. Apoio à organização e execução das ações de vigilância sanitária em São Lourenço, que é onde está a arena. Monitoramento da qualidade dos alimentos. Intensificação das inspeções sanitárias e serviços de alta complexidade. Aí entra hemodiálise, hemorrede, né? O EMOP, que é o nosso hemocentro, ele vai fazer duas campanhas de captação de sangue antes dos jogos. E caso haja uma catástrofe e o estoque de sangue esteja baixo, ele também tem articulado com os outros hemocentros quem forneceria. Treinamentos, principalmente voltado para incidentes com agentes químicos, biológicos, radioativos e nucleares. Informações estratégicas para avaliação imediata e permanente de risco à saúde, através do link de notificação compulsória no portal da Secretaria Estadual. Elaboração de um aplicativo para notificação de eventos de saúde em tempo real. Ampliação e implementação da capacidade instalada do nosso Laboratório de Saúde Pública. Implementação das ações de vigilância para investigação de surtos. Elaboração do protocolo para investigação de surto e implementação das unidades de saúde sentinela, que hoje a gente tem em 7 hospitais. Aqui é só mostrando esse sistema de monitoramento em tempo real, né, que a gente utilizou durante o carnaval agora de 2013, e foi muito bom, porque a gente tinha uma sala de situação dentro da Secretaria de Saúde, onde estávamos nós do Estado, as respectivas prefeituras, tanto de São Lourenço, né, como de Recife, e a gente nos pontos do galo, a gente estou no ponto do galo e nas unidades de pronto atendimento, e a gente conseguia saber o que exatamente estava sendo atendido em tempo real. Em relação à emergência de saúde pública, vigilância sistemática em doenças e agravos com foco na detecção e resposta rápida, através da produção e divulgação de informes com avaliação de risco sanitário a nível local, regional, nacional e internacional, produção e divulgação do guia de bolso sobre emergência de saúde pública e os treinamentos básicos de vigilância epidemiológica, doenças transmitidas por alimentos e de informação. Ainda com eixo emergência, monitoramento contínuo das anemias locais, com potencial emergente fixação de plano de contingência para desastre geral. Então, a gente intensificou o monitoramento da qualidade da água, diagnóstico e intensificação das vigilâncias no controle de dengue, leptospirose, leishmaniose, esquistossomose, acidentes por animais peçonhentos, revisão do plano de contingência para enchentes,
conclusão do plano de contingência para acidentes ambientais com produtos químicos perigosos, além dos treinamentos para essas respectivas doenças. Em relação à saúde do viajante, orientação em saúde do viajante e fortalecimento das estratégias de detecção de doenças e agravo do ponto de entrada, portos e aeroportos. A validação e publicação do protocolo de vigilância em saúde para eventos de saúde pública e capacitação da rede hoteleira, agência de turismo, taxista e empresas de transporte coletivo para informar o turista sobre os serviços de saúde. Em relação ao eixo promoção da saúde e prevenção da doença, a minimização dos danos baseado na prevenção de agravo, promoção da saúde e estímulo de hábitos saudáveis. Articulação com a Secretaria da Infância e Juventude e da Mulher para a realização de combate ao turismo sexual, por conta daquela pesquisa da Fundação Getúlio Vargas, onde ela diz qual é o perfil do turista que vem, né, e o que ele busca. Promoção das campanhas com foco na atividade física, combate ao tabagismo, álcool e outras drogas, treinamento na parte de assistência em situação de violência, tanto para criança, adolescente, mulher, idoso, e para notificação compulsória, além da assistência ao usuário de álcool e outras drogas e para notificação compulsória. Em relação à minimização de danos baseado na prevenção de agravos, promoção da saúde e estímulo a hábitos saudáveis. A campanha educativa com foco na parte de insolação e hidratação. Promoção de campanha de vacinação que já se iniciou para os trabalhadores de aeroportos, portos, taxistas, rodoviária, metroviários, policiais, profissionais de saúde em geral, o setor hoteleiro. E realizações de ações de prevenção em relação às DST e AIDS, como também à hepatite viral. No eixo comunicação, a gente colocou em relação à adequação da infraestrutura à rede de saúde, a sinalização trilingue em algumas portas de entrada estratégica, ampliação do serviço de ouvidoria com atendente bilíngue, divulgação de campanhas preventivas, estratégia de saúde do viajante e acesso à rede pública municipal e estadual. No carnaval, a gente já fez folder bilíngue, que tem toda a rede, e agora a gente está fazendo trilingue. Identificação de locais de divulgação do material educativo, os consulados, aeroportos, portos, shopping. Definição e treinamento de porta-voz para a situação de emergência de saúde pública. O Centro de Comando e Controle Integrado é um legado que vai ficar. Integração intersetorial entre todos os componentes executivos das ações relacionadas ao bom desempenho do evento. A gente construiu o plano estadual, implantação do serviço de comunicação via rádio, normatização do plantão para técnicos do nível central em situação de emergência, realização de simulados e evento testes. Nos carnavais a gente tem feito, fora os simulados de desastres na rua, articulação com os demais órgãos públicos e privados envolvidos no evento, normatização de instrumentos de monitoramento, avaliação das estratégias adotadas durante todas as etapas. Eu corri por conta do horário. Obrigada. Muito bem, agradeço à senhora Ivete Buril pelo esclarecimento do Estado. Nós vamos inverter um pouco aqui. Os representantes do Rio de Janeiro terão que viajar. E então, os deputados que estão presentes farão as determinadas perguntas para que possam as senhoras terem tempo de respondê-las. Tá bom? Só estamos nós dois, né, professor Sérgio? Então, eu como autor do requerimento, eu vou começar a fazer aqui as seguintes perguntas para o senhor Cândido Muricy, que está aqui representando o Estado do Rio de Janeiro.
O MP do Rio de Janeiro impetrou uma ação na Justiça para suspender a licitação no Maracanã. O promotor Eduardo Carvalho informou que a empresa IMX Holding fez um estudo de viabilidade econômica do Estado, do estádio, logo não poderia participar da licitação para administrar o Maracanã. Eles também apontam que seria mais lucrativo se a Arena continuasse sendo administrada pelo Estado. O que o senhor, Cândido Muricy, tem a dizer sobre essa ação do Ministério Público? Essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta, em relação às matérias publicadas pelo site do ESPN, sobre um comunicado do COI, de que o Maracanã não atende às exigências das Olimpíadas. A matriz prevista das obras do Maracanã previa 600 milhões em gasto. Essa já é outra pergunta. A matriz prevista nas obras do Maracanã previa 600 milhões em gasto, passou para quase 1 bilhão, sendo reduzido a 860 milhões, após a auditoria do TCU e do CGU. O consórcio vencedor propôs 705,6 milhões. Hoje, o valor final desta obra e por quê? Quais são exatamente as justificativas para esse aumento? Esta informação consta todas essas informações, elas constam no relatório de atividade de 2011 da Subcomissão de Fiscalização e Controle da Copa e Olimpíadas. Como está a contratação das instalações provisórias para a Copa das Confederações? Quanto custará essas instalações? Tudo que a FIFA exigiu será atendido exatamente ou houve alguma negociação para mudanças? O caderno de encargo da FIFA traz várias determinações, entre elas a que reserva o número de vagas de estacionamento em cada estádio da Copa. O estádio de 60 mil assentos deverá reservar 10 mil vagas para carros e 500 para ônibus, em um perímetro de 1,5 km. Já segundo a Controladoria Geral da União, o Maracanã tem 73 mil assentos e proporcionalmente deverá reservar 14 mil vagas de estacionamento. 1.000 no próprio estádio e 13 mil serão distribuídas em bolsões como o UERJ, o Colégio Militar e outros lugares como o espaço onde hoje estão o Complexo Aquático, Júlio de Lamare, o Estádio Célio de Barros, berço inclusive de muitos campeões de atletismo e o Museu do Índio e até mesmo uma escola. Tudo, infelizmente, será demolido. Sabemos que o Brasil ganhou essa notícia para sediar a Copa em 2007. Então, eu gostaria de saber do senhor se não houve nenhum tipo de planejamento ou, desde aquela época, a demolição de todos esses lugares históricos importantes para o meu Rio de Janeiro e, no caso, para o nosso Brasil, essas demolições já estavam previstas. E só agora, infelizmente, soubemos dessas decisões extremas, inclusive. Bem, da minha parte, são essas as perguntas. Gostaria de perguntar aos deputados se querem fazer algum tipo de pergunta aos representantes do Rio de Janeiro. Não. Eu. Deputado Francisco Costa, por favor. Deputado Romário, Vossa Excelência tem sido um baluarte aqui nessa comissão. Até mesmo porque Vossa Excelência conhece da matéria. Quando conhece da matéria, fica muito mais fácil de deliberar, de questionar. E nós estamos vendo aqui, e eu faço, sou titular da comissão, eu venho aqui parabenizar os dois estados que estão aqui representados neste momento. Pernambuco, meu querido Pernambuco e meu querido estado do Rio de Janeiro. E aí eu faço uma colocação, não que tenha entrado em mim o espírito da inveja,
mas o espírito do equilíbrio dessa nação. Eu, quando olho as verbas que estão destinadas ao Rio, que estão destinadas a Pernambuco, é na sua globalidade, nos três eventos, a Copa do Mundo, a Copa das Confederações e as Olimpíadas. Chego a dizer por aí, senhores, que é cerca de 300 bilhões que estão em jogo. E aí eu já tenho dito e feito colocações aqui nesta casa e aqui nesta comissão referente aos outros estados brasileiros. E nesses estados brasileiros também estão incluído o meu querido Maranhão. Aí eu pergunto, será que o Maranhão não faz parte desse Brasil? O espírito brasileiro não é na sua totalidade? Por que que tem os brasileiros da primeira categoria e tem os brasileiros de quinta, de quarta categoria? Por exemplo, eu chego aqui, só para dar um exemplo, eu sei que nós estamos tratando um assunto referente aos dois estados, mas eu quero, desses dois estados que são bravamente avantajados, eu quero dizer que aí tem parte do meu querido povo, da minha terra, pagando por essa situação onde estão os senhores. Meu querido Rio, meu querido Pernambuco, mas aí eu faço uma reflexão, eu sei que está aqui, nós estamos aqui cheios de jornalistas, e esses jornalistas poderão exatamente trazer uma coisa que me preocupa muito, a questão das desigualdades regionais, desigualdades intra-regionais. E aí eu faço aqui uma colocação. Esse Brasil pertence a todos os brasileiros. E como nós poderíamos dizer que não fosse a quantidade de verba para o Rio, quando o Rio se propôs a ser a sede da Olimpíada, todo o Brasil vibrava, todos os brasileiros estavam com o Rio. E eu quero dizer que eu fui uma pessoa que vibrei violentamente para que o Rio pudesse exatamente sediar essas Olimpíadas. Mas eu quero deixar aqui também o meu protesto para com o governo brasileiro, para com as pessoas que mexem com o futebol, que mexem com as Olimpíadas. Nós precisamos olhar para aqueles que não têm nada. E esses que não têm nada estão a minha querida, meu querido Maranhão. E eu falo também por aqueles 15 estados que estão exatamente a pedir. Olhe para a gente, pelo menos um pouquinho. Meus parabéns para vocês que vão fazer uma excelente exibição e que os estados de vocês possam exatamente estar naquele plano maior, o plano que todos os brasileiros possam aplaudir. Meus parabéns à iniciativa do baixinho Romário, nosso grande presidente. Romário, que Deus possa te abençoar, te iluminar, para que você consiga, com a sua plenitude, sua sabedoria, colocar essa comissão no patamar que ela sempre mereceu, nos mais altos desse Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Francisco Costa. Mais algum deputado? Como não tem mais nenhum, eu vou fazer mais três perguntinhas. Doutor Cândido, em relação ao que eu falei da matéria publicada pelo site do ESPN, sobre um comunicado do COI que o Maracanã não atende às exigências das Olimpíadas, aqui ele coloca o seguinte, ó. Tem umas coisas que são um pouco assim, absurdas, e como é que podem passar?
Os quatro túneis de acesso devem ter 6 metros de largura por 6 de pé direito, com 3% de inclinação. E hoje, no Maracanã, o túnel disponível tem 5 metros de largura, 3,47 de pé direito, com 10 de inclinação. É estranho que se gasta o que gasta no estádio, independente se é o Maracanã, sabendo que esse estádio vai ser usado para um outro evento mundialmente também respeitado e conhecido, e uns detalhes como esse passam desapercebidos. Realmente é bastante estranho. E eu apenas estou citando um exemplo. Tem 12 aqui. E uma outra coisa que eu queria perguntar ao senhor. Qual será o real valor da obra do Maracanã? É porque, na verdade, o Ministério do Esporte diz que o valor hoje seria 883 milhões de reais. Nós que acompanhamos, que estamos todo dia procurando fiscalizar, temos certeza que o valor é um valor bem superior a isso. Eu gostaria de saber do senhor se o senhor realmente poderia dizer para a gente hoje quanto que está custando o Maracanã e quanto custará, mais ou menos, até a Copa do Mundo. E essa é para o senhor Leonardo, que é da Prefeitura. Só as obras do entorno do Maracanã estão orçadas em 271 milhões de reais. É muito, né? Vemos que em Recife, as obras de entorno custarão apenas 32 milhões de reais. E a pergunta é, por que essa diferença tão grande? E, para finalizar, quantas casas já foram removidas, ou melhor, desapropriadas até o momento, e na conta da Prefeitura ou do Estado, quantas mais serão? Por favor, os senhores estão bastante à vontade para responder. Bom, espero ter pego todas as perguntas aqui. Vamos começar pela ação do Ministério Público com relação ao processo licitatório da concessão do Maracanã. A questão da IMX está sendo favorecida, né, que é essa pergunta. Anterior a esse processo, foi colocado em consulta pública para qualquer um que quisesse contribuir com esse processo licitatório para o Governo do Estado. Ou seja, qualquer empresa poderia participar nesse momento. A única que apresentou algum projeto, alguma proposta, alguma visão foi a IMX. E na visão, no nosso entendimento, isso não fere a participação dela, uma vez que era pública. Então isso pode ser questionável, o Ministério Público talvez tenha uma outra visão, mas a visão da Procuradoria do Governo do Estado é que não fere a partir do momento que se abriu publicamente para qualquer um entrar e contribuir de qualquer forma. Segunda pergunta. As exigências do COI não atendem ao evento. Eu lido diariamente com FIFA e com COI. E a quantidade de requerimentos que eles fazem para sediar esses jogos é enorme e muitas delas não fazem sentido nenhum. E muitas delas nós simplesmente não atendemos. Na verdade, o objetivo maior de um grande evento é servir a cidade, não a cidade ao grande evento. Com relação aos túneis de acesso do Maracanã, foi o projeto que mais comportou a quantidade de assentos. Então chegou-se esse número, não é por um metro. Aí eu estou falando com relação à cerimônia. O outro grande questionamento deles é com relação à capacidade de carga do teto.
Bom, nós temos capacidade livre de 81 toneladas para equipamentos para cerimônias. A grande preocupação dele é as cerimônias, que é o grande momento dos jogos, né? E o ideal para eles seriam 120. Seriam mais, acho que são quatro vezes, enfim. É, 300, eles são passados para mim 380 toneladas. Ainda tem, bom, isso necessitaria de um reforço estrutural absurdo e custaria mais alguns milhões, já os muitos milhões gastos para o estádio. Então, na nossa visão, quer dizer, eles não tinham ainda um projeto de cerimônia. Então, eles estão facilitando um projeto futuro de cerimônia. Nós entendemos que a pessoa contratada para cerimônias, ela tem que se adaptar à realidade do nosso estádio. De maneira nenhuma, esse estádio, ele impede ou dificulta qualquer tipo de cerimônia, de grande pirotecnia. Exemplo, estádios de Londres e outros estádios que houveram também cerimônias de abertura e encerramento. Então, para finalizar essa pergunta, então, ou seja, o Maracanã, ele não fará nenhum outro tipo de reforma ao acabar a Copa do Mundo, até a Olimpíada, dentro das exigências do Comitê Olímpico, que é o COI. Ou seja, o que foi feito, está feito e é isso. Com dinheiro do governo, não. Por acaso, se essas mudanças que na concepção do COI são importantíssimas para que o estádio seja um estádio olímpico, não acontecerem. É possível que o Maracanã não seja o estádio olímpico no Rio de Janeiro? Impossível. A cerimônia vai acontecer de qualquer maneira no formato atual do Maracanã. O que pode acontecer é uma negociação, como a gente já colocou prontamente para eles, é que ele pode negociar diretamente com o concessionário que vier a ter. Se for o Estado, se por acaso não houver concessão e o Estado for dono do estádio, não haverá custo nenhum, nós não mudaremos, não acataríamos essas exigências deles. Aí, eles já sabem disso e... Nós vamos levar para a Volta Redonda, porque o região está caindo, então, não foi no Maracanã. Pode continuar respondendo. Bom, a terceira pergunta é com relação aos gastos, né? Saiu de 600 para 860, é uma preocupação de todos nós. Eu mesmo fui totalmente contra a divulgação de qualquer número. Não, até... saiu de 600 para quase o bi. Agora reduziu para 860, depois da auditoria do TCU e do CGU. Então, o fato é que são 860. Certo. Até agora. De forma alguma, essa vinculação, o Estado tem a mania de divulgar muito cedo qualquer valor, qualquer grande obra. O que aconteceu é que faltou planejamento e nós nos antecipamos em divulgar qualquer valor. Se você me perguntar quais foram os dois grandes impactos com relação ao custo do Maracanã, eu cito o reforço estrutural em função da cobertura, que estava toda comprometida e teve que se derrubar a cobertura e refazer um reforço estrutural, e a cobertura nova que substituiu a antiga. Então, esses dois itens encareceram sensivelmente. Você pode me perguntar quanto, não sei te informar, eu sei que foram os grandes itens que impactaram esse custo. Continuando, quanto custará? Não tem essa informação. Eu vou ter que buscar dentro da Secretaria de Obras, que é quem coordena o projeto, está à frente do projeto, e devolvê-lo em outra oportunidade. O senhor sabe também que o consórcio vencedor, ele tinha proposto o valor de 705 milhões. Então, pelo que eu entendi, as justificativas maiores aí para esse aumento, ela se refere à cobertura. A cobertura e o reforço estrutural. Porque a cobertura antiga, ela estava comprometida. Então, quando você ia colocar a sobrecarga ali e a nova cobertura, ele não aguentaria. Tem o risco de queda e estava altamente corroída. Então, teve que o custo de derrubar, de reforçar e de fazer uma cobertura nova. Muito bem. Em relação ao overlay, são duas perguntas, né? Custo de overlay, o custo atual de 33 milhões e 600, tá? A segunda pergunta foi com relação à negociação com a FIFA. Bom, isso foi uma negociação
muito árdua, porque é o primeiro projeto que eles apresentaram para a gente que ia custar mais de 100 milhões. E isso impactou em todas as sedes. Nós nos reunimos e retiramos vários itens desse overlay, redimensionamos uma realidade nossa, rediscutimos a operação deles e conseguimos reduzir esse número para 49 milhões. Lançamos a licitação na semana passada e ontem saiu o vencedor, que de 49 ainda caiu para 33. Ou seja, no primeiro momento era mais de 100 e finalizamos com 33 milhões e 600 mil esse processo. Mas não é um pouco estranho essa coisa de derrubar, destruir lugares ali complexos que para nós, cariocas e brasileiros, são históricos. Ali já passaram grandes atletas do atletismo, natação e o próprio Museu do Índio, que é um ponto bastante visitado, um ponto hoje bastante visitado por muitos no Rio de Janeiro. Eu moro no Rio. Eu conheço bastante aquela área ali. Se houvesse um pouco de boa vontade, na minha opinião, do governo ou da prefeitura, esse lugar poderia ser muito bem construído em outros lugares, não derrubar esses. Até porque um desses, se eu não me engano, foi o Júlio de Lamares, ou Célio de Barro, sofreu uma reforma de 10 milhões nos últimos 4 anos. Existem coisas que estão acontecendo, coisas no Rio de Janeiro, que, por mais que eu seja carioca e tente entender, elas não têm muitas explicações e não têm muitas respostas. Até respeito o senhor aqui como representante, mas que é um processo bem estranho, realmente é. Infelizmente, acontecendo logo com Rio de Janeiro, que é um dos estados aí vitrino do nosso país. E eu sei que o senhor também sabe que próximo desses lugares estão sendo demolidos, próximo do Maracanã, que vai ser gasto mais de 1 bi, temos várias escolas públicas, temos vários hospitais públicos, que se 10% desses valores fossem repassados para uma reforma dessas escolas, desses hospitais, sabemos todos nós que todos os problemas que existem hoje deixariam de existir. Mas eu só gostaria de aproveitar a oportunidade de dizer para o senhor que aqui a gente tem que fazer o nosso papel, né? A gente às vezes é meio chato, eu principalmente, mas tem coisas que a gente não pode deixar, infelizmente passar, porque chega a ser um absurdo. Pode continuar. Primeiro, eu acho importantíssimo esse papel. Quer dizer, eu acho o papel de fiscalização, outro olhar de fora, faz parte, a gente tem que prestar conta mesmo, a gente tem que, na verdade, procurar atender o anseio da população. Logicamente, não existe unanimidade, sempre há divergência em algum ponto com relação a alguma condução de algum projeto. Mas é importante separar só o seguinte, o overlay, o overlay da Copa do Mundo, e da Olimpíada, não é ele que está tirando o Célio de Barros. São duas questões distintas. O overlay vai ser colocado em cima do Célio de Barros, vai ser colocado em cima do Maria Lenk, não vai ser demolido para o evento da Copa das Confederações. Tá? A demolição é fruto da concessão. Tá? E na concessão existe uma contrapartida que o concessionário que venceu é obrigado a fazer replicar esse centro do outro lado. É só para clarificar um pouco que uma coisa é o overlay e outra coisa é a concessão. Dando seguimento aqui, a quantidade de vagas, né? Que foi outra pergunta. Eu não entendi bem, mas o que acontece? O evento FIFA, ele pede um número X de vagas. Não é proporcional à quantidade de espectadores do estádio. Não tem nada, não tem uma relação. Por quê? O evento FIFA, eu vou fazer uma comparação com o evento Olimpíadas. Qual é a grande diferença? O evento FIFA privilegia a chegada de veículo.
é o VVIP, são os VIPs que chegam de carro, o motorista, param lá dentro, é um conceito diferente de evento. Já os Jogos Olímpicos é um conceito completamente diferente. Ele quer que prevaleça o transporte de massa, ou seja, ele evita a chegada de carro, ele não quer carro, ele quer o transporte de massa. Então, para o evento FIFA, ela colocou que para atender esses convidados especiais que vão de ônibus fretados direto dos hotéis ou carros particulares, motoristas, ele precisa de X mil vagas. E foi em cima desse número que a gente fez o plano operacional de estacionamento para a quantidade de vagas para atender o evento FIFA. A outra pergunta com relação à remoção das casas, se vão haver remoções, já houveram, já houve? Não, já houve, e quantas mais serão removidas? Fruto desses eventos do governo do estado, não houve remoção nenhuma, e nem vai haver. Então pode ser essa pergunta para o representante aqui da prefeitura. Sim, eu acho que Marcelo. Encerrei, tem alguma dúvida com uma... Espero ter atendido. Muito obrigado. Bom, deputado, em relação à questão do entorno do Maracanã, eu acho que vale dizer que a cidade de Rio de Janeiro tem uma carteira de eventos que perpassa 2014. Então, a gente não encerra os nossos investimentos ali. E os investimentos que foram feitos no entorno do Maracanã, eles são bem mais abrangentes do que a calçada que envolve o Maracanã, que é um processo de urbanização bem agressivo, que contempla a cidade, que se utiliza do evento para trazer os benefícios para a cidade, inclusive soluções de problemas históricos em janeiro, como o senhor bem deve conhecer, o alagamento da Praça da Bandeira. A gente está fazendo aqueles piscinões para que se resolva esse problema. Então, são realmente investimentos que são feitos com a característica do Rio de Janeiro e com o pacote de eventos que o Rio de Janeiro tem no seu calendário. E nessa mão também... A questão dos eventos que a gente já realiza habitualmente. Mas o fato que a gente está fazendo a mudança do curso do Rio Juana, a questão dos bolsões, toda a iluminação do entorno do Maracanã é LED, com piso tátil, acessível, é uma infraestrutura que não se vê para cabeamento já para a tecnologia 4G, que é uma meta do governo federal, para passagem de fibra ótica. Então, tem uma série de investimentos que compõem esse orçamento. Exatamente, tem a passarela que é feita para sair da Quinta da Boa Vista, chegando no Maracanã. Enfim, tem uma série de investimentos que compõem e traz para esse projeto uma característica singular e bem específica, que é a do Rio de Janeiro. Quanto à questão das remoções, nós temos... que considerar todo o investimento que está sendo feito na cidade na área de transporte. Então tem os BRTs, eu não sei te precisar um número agora, quantas foram e quantas mais serão, nem os locais, isso eu posso enviar depois a essa comissão, mas a gente tem um pacote que é de solução de problemas históricos na cidade do Rio de Janeiro. É deixar na cidade de Janeiro um legado tangível e intangível para que efetivamente seja uma cidade que se serviu desses eventos para resolver problemas históricos. Acho que essa aqui é a filosofia do prefeito Eduardo Paes, e esse é o trabalho que a gente faz incessantemente. Você sabe que há um relatório da senhora Raquel Nick, representante da ONU, dos Direitos Humanos, que ela diz no seu relatório que dessas remoções, 90% delas foram feitas totalmente fora da lei, fora dos direitos humanos. Quais remoções são essas, deputado? Dessas casas que foram desapropriadas. Muitas delas, inclusive, desapropriadas em lugares que futuramente, se hoje vale R$ 1.000 o metro, vai passar a valer 15, 20 mil. Então, está havendo até uma especulação imobiliária em relação a isso. E uma coisa estranha também, que muitas dessas pessoas, por exemplo, lá próximo ao Morro da Providência, estão sendo tiradas de lá e estão sendo colocadas em Mesquita. São quase 80 quilômetros. Muitos deles, inclusive, trabalham no centro. Então, isso fica até difícil, o acesso ao trabalho. E uma outra coisa também, já é definitivo que
o velódromo será retirado do Rio de Janeiro? Olha, eu não tenho essas informações aqui, tanto da remoção quanto do velódromo. Eu levanto na prefeitura e passo ao senhor sem problema. Muito obrigado. Deputado, quer fazer alguma pergunta? Quer participar aqui? Senhor presidente, apenas parabenizar Nossa Excelência, né, pela preocupação. Eu estava antes aqui analisando, presidente Romário, quanto é importante para esse país, em véspera de Copa do Mundo, ter na presidência da Comissão de Esportes da Câmara um dos ícones do esporte brasileiro. Isso já de largada, sem qualquer movimento, se não fosse feito nenhum. Estão sendo feitos centenas pelo nosso presidente, pela comissão. Já gera em todas as autoridades do país todo um cuidado maior na realização de todo o processo, planejamento para esse evento que coloca o Brasil aí na vitrine do mundo. Então, só o fato, Romário, sem nenhuma demagogia, sem bajulação, de você ser o presidente desta comissão, já faz com que todo o país trabalhe com mais seriedade, com mais cuidado, com mais dedicação, porque sabe que aqui tem um dos representantes máximos do futebol brasileiro. Então, a minha alegria, o meu respeito e parabéns por essa audiência pública, aos três estados também que se fazem representar, por estarem se dedicando, e queira Deus que nós consigamos realizar essa Copa do Mundo de uma maneira que seja um exemplo para outros países também. Então, Romário, parabéns e que Deus abençoe, que o Brasil consiga realmente realizar esse evento de maneira assim brilhante. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado. Seu Cândido, só para informar que dentro do caderno de encargo da FIFA existe sim. Aqui, ó. Para um estádio com capacidade de 60 mil, o estacionamento deve comportar 10 mil carros. Deve haver local próprio para estacionamento de ônibus. Para um estádio de 60 mil assentos, deve haver estacionamento aproximado de 500 ônibus. Eu até acredito que, se tratando do Maracanã, isso não é uma obrigação. Talvez por isso, esse dinheiro muito mal gasto e essas ações, chamar até de mirabolantes aí, de derrubar esses monumentos históricos aí do nosso esporte. E para o senhor, seu Leonardo, segundo a ONU, a Lei Mundial dos Direitos de Moradia, diz o seguinte, para que uma pessoa saia da sua casa, ela tem que ter a chave para outra. E, infelizmente, isso não ocorreu no Rio de Janeiro, não ocorreu em Recife e não vem ocorrendo em muitas das cidades do Brasil. É uma pena aqui, por causa de grandes eventos que realmente o Brasil tem que sediar, que vai com certeza colocar a cara do Brasil como um dos grandes países hoje do nosso planeta, mas ainda nos anos de hoje aconteceu essas brutalidades com os cariocas, infelizmente, e com muitos pernambucanos também. Deputado, em relação a isso, eu queria só fazer uma parte, que o Rio de Janeiro tem uma série de moradias em área de risco. A prioridade é tirar essas pessoas de área de risco. A gente, no final de 2010, inaugurou o Centro de Operações do município, que é o centro de operações mais moderno do mundo para combate a qualquer tipo de crise na cidade do Rio de Janeiro. E o foco é tirar as pessoas de área de risco. Eu não sei entrar detalhadamente em cada processo de desapropriação, eu sei que algumas estão paradas na justiça, enfim. O fato é que a nossa prioridade é dar qualidade de vida ao cidadão. As questões são levantadas, não há problema, mas a natureza do nosso objetivo é a qualidade de vida ao cidadão e uma organização da cidade. Mas quem sou eu para dizer que não acontece isso? Isso realmente, no mínimo, isso a gente espera que aconteça. O problema não é dar uma qualidade melhor de vida. O problema é a forma que as pessoas saem
das suas casas e vão para outras. Mas, enfim, eu gosto, sei que os senhores aí têm voo marcado. Gostaria de imensamente agradecê-los aqui pela presença, que com certeza engrandeceu bastante essa comissão e a gente passou a saber algumas coisas que muitos com certeza não sabiam, e eu também, e muitas dúvidas foram tiradas aqui. Muito obrigado, boa viagem para vocês. Obrigado, estamos à disposição, convocando a gente vem, é um prazer estar aqui esclarecendo quaisquer dúvidas que essa casa tenha. Obrigado. Dando prosseguimento aqui aos expositores, chamaremos agora e passaremos a palavra à senhora diretora executiva de Articulação Institucional e Capacitação de Recursos da Secretaria das Cidades do Estado de Pernambuco, senhora Ana Suassuna. A senhora dispõe de 15 minutos, por favor. Boa tarde, deputado Romário, aqui presidente desta comissão. É um prazer estarmos falando aqui para todos e todas sobre a questão da mobilidade e acessibilidade para a Arena Pernambuco, né? E aí vamos iniciar falando exatamente que para nós é um grande desafio, porque diferentemente de outras cidades, sede, Recife, na verdade, a sede se encontra, a Arena Pernambuco se encontra em outro município. Para quem conhece o estado, a região metropolitana de Recife são 14 municípios e eles são, realmente têm a configuração urbanística de serem muito próximas e tal. E a sede da Arena é lá em São Lourenço da Mata. A gente tem 3 jogos, né, com o período de São João, né, a gente tem um período bastante intenso de festas, o estado é muito festeiro, disputa inclusive com a Paraíba o melhor São João do mundo, né? Então, a gente tem realmente um período de muita efervescência, né? E isso é um grande desafio para a gente, porque a locação, depois eu vou passar aí, os dois jogos que são dia de domingo, a coincidência exatamente na véspera de São João, que é a nossa maior festa desse meio de ano, é um domingo e é o jogo, vamos dizer assim, que atraiu menos torcedores. E diferentemente da Copa do Mundo, essa Copa será uma Copa brasileira, né? pela tendência e pela venda dos ingressos, né? Em Pernambuco, por exemplo, 82% foram adquiridos por pernambucanos. Então vai ser uma festa pernambucana, de fato, né? A gente tem período de chuvas, né? É justo o período. O nosso inverno é somente chuva, com calor, né? Então a gente vai ter realmente um desenho de operações mais difícil por conta dessa questão das chuvas. E a gente já está fazendo eventos testes antes da Copa para fazer, vamos dizer, esse exercício integrado, né, de todas as forças que estão envolvidas. Ontem mesmo nós fizemos uma vistoria técnica com o pessoal da segurança, o pessoal da saúde e nós da mobilidade, né, para vermos exatamente isso. E também o nosso estádio, a Arena Pernambuco, ele foi construído do zero e foi uma PPP, uma parceria público-privada, né? O terreno era do estado, não houve nenhuma remoção
como o deputado afirmou, e depois a gente pode fazer um debate sobre isso, né? Era um terreno do Estado, havia já uma determinação jurídica de tomada dessa reintegração de posse, e não houve absolutamente, eu já tive debates, inclusive, eu respeito muito a professora Raquel Volnick, mas tive debates públicos com ela sobre esse tema. Né? Não foi o nosso caso. Temos todos os problemas de habitação, como qualquer outra cidade. Porém, no nosso caso, a Arena Pernambuco não motivou essas remoções que o senhor falou aqui há pouco. Talvez não a Arena, mas as obras ao redor. Do redor, porque, sim. Porque segundo ela, o Pernambuco também está no relatório dela. Sim, mas ela afirmou isso, inclusive, com relação à Arena. Entendeu? Bom, vamos lá. As diretrizes, né? Diferentemente também do restante do país, nós vamos priorizar o transporte metroviário, né? Porque, como o Rio já falou aqui, as exigências com relação aos deslocamentos estão prioritariamente definidas as áreas de estacionamentos para a Arena, para hospitalidades, o público FIFA, né? O VIP, VVIP, enfim, as delegações e toda a parte de patrocínios e tudo mais. E a nossa arena, ela comporta 46 mil espectadores. Então, toda a nossa operação, ela está sendo priorizada, né? E ela tem a capacidade de transportar por hora 13 mil pessoas nesse modal. Vamos criar pontos de táxis, né, nas proximidades de 9 estações de metrô, onde terá o passe livre. É a nossa estratégia de mobilidade e acessibilidade para a Copa. Teremos também essas estações, elas estão integradas ao modal rodoviário, e aí ao torcedor, vai ter o passe livre, ele vai poder fazer uso, desde que ele desembarque na estação integrada, ele pode fazer uso do rodoviário sem custo adicional e tudo mais, é todo integrado. A questão de estacionamentos periféricos, né, localizado a 3 km da arena, no Geraldão, que é um equipamento localizado juntinho de uma das estações de metrô que vai ter o passe livre, e no Fórum Joana Bezerra. Operações de linhas circulares, né, que é o shuttle do Parque Tel Arena, com capacidade para transportar 11 mil torcedores ou pessoas, e do terminal integrado Cosme Damião Arena, que todos dois são estações de metrô integrada de transporte rodoviário, para 30 mil pessoas. Esse daqui realmente vai ser o terminal mais intenso de nossa capacidade de operação. O prolongamento do horário de funcionamento do metrô e de linhas de ônibus convencionais, tanto 6 horas antes do jogo até 3 horas após o evento, e toda a capacidade operativa aumentada. A gente tem aqui, vou passar rapidinho porque tem muita imagem, tem a operação aeroporto, estações de metrô, o circular do Cosme Damião Arena, a operação Parque Tel Arena, a operação no entorno da arena, propriamente dita, a acessibilidade da arena na parte de transporte, terminais, estações de metrô e no próprio aeroporto. E aí temos a primeira visão para dar uma noção da proximidade até. O aeroporto, né, do Recife está aqui, é localizado na Zona Sul, o terminal integrado do aeroporto é aqui e a estação de metrô é aqui. Está a 400 metros. O governo do estado está construindo uma passarela que vai permitir ao torcedor que vier, por exemplo, na Copa do Mundo, quando a passarela estiver pronta, ele vai poder saltar do aeroporto, o torcedor que desembarcar aqui, ele vai poder vir direto para a estação de metrô e chegar a 2,5 km da arena sem
uma dificuldade adicional, como engarrafamentos ou coisa do gênero. Aqui uma visão interna, o aeroporto passou, ele foi reformado em 2006, ele tem uma estrutura bastante adequada, né? Da linha, a operação de meio fio para a chegada de ônibus, a gente está vendo com a Infraero e já tem isso definido, que a linha de estocagem de ônibus vai ficar aqui para poder permitir também toda ônibus fretados e tudo mais. A gente já tem a operação de exclusividade junto com a FIFA também, como será desembarque, embarque do grupo FIFA. Aqui apenas um desenho de como a circulação se dará. Temos também toda essa parte de estacionamentos fora ou do próprio aeroporto, que tem capacidade de 3 mil veículos. Aqui é exclusivo da FIFA, aqui é estocagem de táxis, aqui é para os veículos da delegação específica da FIFA, que vai ficar trabalhando lá no Recife, e aqui é o Geraldão. Essa linha aqui, só para os senhores e senhoras perceberem, que é a linha de metrô, que praticamente caminha paralela ao nosso litoral, onde se concentram onde se concentra a rede hoteleira, né? A gente tem a definição, né, daquilo que eu estava falando antes, da região metropolitana. Essa estação de metrô aqui, chamada Cajueiro Seco, já fica no município de Jaboatão dos Guararapes, que também pode ser a porta de entrada para o turista, por exemplo, ou o torcedor que estiver hospedado em Pôr de Galinhas ou mesmo nos hotéis aqui de Jaboatão. E aí ele vai poder fazer aquele percurso que a gente estava falando, né, de ir até a estação Cosme Damião e ficar a 2,5 km da arena. Aqui a gente tem localizada e marcado aquelas estações que vão receber o torcedor, o portador de ingresso. Ele vai mostrar os controlistas e ele vai entrar no passe livre até a estação de metrô, tanto na ida quanto na volta, sendo o maior desafio realmente a gente tratar da torcida na saída, né? Porque a gente está trabalhando na expectativa de 6 horas antes e 3 horas após os jogos. Vamos lá. Aqui a estação, mais uma vez, uma imagem. Aqui do metrô, do Geraldão, mais aproximada também, que aí a gente está trabalhando, colocando toda a parte de táxis. Essa parte aqui, por exemplo, tem capacidade para 400 veículos, ou seja, o torcedor, morador, se quiser fazer a opção de vir deixar o carro, ele rapidamente tem acesso aqui à estação do metrô e se desloca para lá. Aqui mais uma imagem, que essa daqui, por não ter essa área de estocagem, ela servirá, por exemplo, para táxis, né? E o próprio torcedor que vier de ônibus, ele pode saltar aqui, pegar o metrô e novamente se deslocar. Aqui na Joana Bezerra, que é junto de uma das maiores avenidas que nós temos da cidade, que é a Agamenon Magalhães, né? E temos aqui essa área de estacionamento aqui do fórum, que está sendo tratado junto com o pessoal da ACD, que é uma instituição filantrópica, e vai explorar também essa parte de estacionamentos para o torcedor em dias de jogos. Aqui mais uma visão, né? Dessa vez no centro da cidade, né? Que essa daqui é o metrô. Para quem conhece o Recife, aqui é a Casa da Cultura e tem vários estacionamentos, tem edifícios de garagem também aqui, tem essa área de estacionamento, enfim. É bom dizer que todas essas estações e terminais integrados de passageiros são acessíveis com rampas, com escadas rolantes, elevadores, para facilitar o acesso ao torcedor e ao usuário normal do sistema. Aqui é o TIP, que a gente chama, como a gente chama a nossa estação rodoviária, né? Aqui é a estação rodoviária, ontem nós estivemos vendo as obras de ampliação. Também tem uma área de estacionamento.
Aqui ao fundo é a BR-408, que é a principal acesso rodoviário da Arena. Ao fundo, a gente vê aqui a BR-232, que é onde se deslocam as pessoas. Por isso é que a gente, para o interior do estado, nas festas de Caruaru, de Gravatá, vai ser o nosso desafio, é fazer um plano e a comunicação. A gente está trabalhando fortemente nisso, para que as pessoas se antecipem e cheguem ao interior mais cedo, para não coincidir no horário de jogos, por exemplo, está tudo congestionado. Ui, perdão. Aqui é uma visão da estação Cosme Damião, que está em obras ainda, mas o metrô, a CBTU está nos garantindo que ela estará pronta para a Copa das Confederações. Aqui é o terminal integrado, que não vai estar totalmente pronto, mas vai estar coberto para poder fazer a operação de circular saindo da estação do metrô e pegando aqui e indo para a arena. E a pessoa, por exemplo, que não tiver qualquer tipo de problema para locomoção e ela estiver em grupo, quiser, não tiver chovendo canivete, como a gente chama lá, e ela quiser ir a pé, ela vai poder caminhar 2,5 km. Né? Vai ser iluminado, a ideia é a gente fazer bandinha de São João para animar, enfim, fazer o famoso fun walk. Né? Aqui tem uma animação apenas de como ela vai se processar, o circular, saindo ali da estação, faz o percurso circular e volta, né, em comboios para exatamente dar essa comodidade para o torcedor poder se deslocar. Quem vier do TIP, né, e vier daquela região sul, ela vai poder fazer a chegada aqui por um circular também que vai vir aqui pela BR-408. Aqui ele vai se deslocar 600 metros para a chegada da arena, porque toda essa área aqui vai ser exclusividade realmente da FIFA. Aqui vão ficar toda a parte de apoio de SAMU e de segurança, enfim, aqui vai ficar centrado aí nessa região. A senhora dispõe de mais um minuto. Ui, Sarana. Então vamos. Por favor. Aqui os comboios, aqui imagens, aqui mais uma imagem, né, apenas para mostrar de ângulos diferentes. A gente tem já tudo cronometrado, qual a necessidade, são ônibus acessíveis com plataformas elevatórias e comboios e transportando essa quantidade que está aí colocada. Né? Essa operação do Parque Tel também, que a gente mostrou estacionamento aqui há pouco. Né, com pulseiras identificadoras, como inclusive a gente faz no carnaval. Né? E aí a operação dos pontos de verificação de veículos, né? Mais uma vez imagens mostrando como é que vai funcionar essa operação. Aqui vai ser coordenada totalmente pela Prefeitura do Recife. Aqui na área de estacionamento destinada ao público deficiente ou com portador de alguma necessidade especial, vai ficar exatamente aqui as margens da BR, aqui é o master plan. Passando para trás. Aqui apenas imagens mostrando internamente local exclusivo para cadeirantes, né? A parte de acesso interno. Foram fotografias feitas no mês passado, vai ser entregue a arena agora esse próximo domingo, né? E alguns números somente para mostrar. As estações de metrô e a acessibilidade do aeroporto e a passarela que a gente já tinha falado inicialmente, que vai ficar pronta para a Copa das Confederações. Obrigada. Agradeço a senhora, a nossa Funa, pelo esclarecimento prestado. E passo a palavra ao senhor chefe de gabinete da Secretaria de Turismo de Pernambuco, senhor Hamilton Falcão. O senhor dispõe de 15 minutos.
Deputado Romário, como nós havíamos combinado, a apresentação já foi feita da parte do turismo, mas aproveito mais uma vez a oportunidade para agradecer ao senhor e aos demais deputados pela oportunidade que dá a Pernambuco para mostrar esse momento que o Estado vive na preparação para a Copa das Confederações e Copa do Mundo, e dizer que nós estaremos lá para recebê-lo dia 29, juntamente com a SECOPA, a Secretaria da Cidade, a Prefeitura da Cidade do Recife, o secretário Jorge Braga está aqui, e reafirmar o nosso compromisso de Pernambuco de fazer uma boa Copa das Confederações e Copa do Mundo. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, senhor Hamilton. Passo a palavra ao senhor secretário de Esporte e Copa do Mundo de Recife, Jorge Braga. O senhor dispõe de 15 minutos. Muito obrigado, deputado Romário. Acho que não uso nem os 15 minutos. A ação relacionada à Copa do Mundo em Pernambuco, ela é completamente integrada entre o governo do Estado e a Prefeitura do Recife. Todas as apresentações aqui, né, têm a participação efetiva e é sempre feito de maneira conjunta entre as duas estruturas, da Prefeitura e do Estado. Eu gostaria apenas de reforçar alguns elementos e trazer um elemento novo. Vossa Excelência tem sido um mais observador, crítico, no sentido de fazer melhor a Copa do Mundo aqui no Brasil. E eu, ao final de minha fala, queria levantar uma questão que eu considero de relevância e acho que era importante, tendo a oportunidade de falar aqui no Parlamento, vou levantar. Eu gostaria de reforçar alguns aspectos relacionados a isso. Acho que a primeira coisa é essa integração que Pernambuco faz, talvez um pouco diferente da maioria dos estados. Essa integração nasceu desde o início do projeto da Copa do Mundo, então desde o início o projeto foi um projeto integrado. Recife é a cidade sede, o estádio fica numa outra cidade da região metropolitana e todas as ações têm sido programadas e organizadas de maneira integrada entre todas as cidades da região metropolitana, onde a gente busca aproveitar a oportunidade da Copa do Mundo para que a gente possa efetivamente melhorar a qualidade de vida das pessoas. Esse sempre foi o objetivo. Quando a gente pensou na Copa do Mundo, a gente pensou, a Ana mostrou alguns slides, por exemplo, a localização do estádio não é por acaso. Nós levamos o estádio para uma área que tem pouca habitação, que tem pouca ocupação, né, que está sofrendo um conjunto de intervenções físicas relacionadas ao transporte público, relacionada à ampliação de acessos e etc. E o projeto da Copa não se resume exclusivamente a uma arena. Nós temos um projeto de construir o que a gente chama de Cidade da Copa, uma nova centralidade urbana em Pernambuco, né, para que a gente possa ter lá, está em fase de negociação, por exemplo, um campus universitário da Universidade Estadual de Pernambuco, uma cidade que pode ter até 45 mil habitantes, uma cidade moderna, com todas as possibilidades que uma cidade pré-planejada pode ter, né, com hotéis, com vários equipamentos, para que a gente possa fazer com que uma cidade como Recife, que é uma cidade extremamente adensada, uma das maiores densidades populacionais do Brasil, né, a região metropolitana do Recife tem essa característica, Recife e Olinda principalmente, que a gente possa fazer com que essa nova centralidade possa ser um fator de desenvolvimento daquela região, ainda com pouca habitação. Então, o projeto nosso da Copa do Mundo nasceu com esse sentido, nasceu com esse objetivo, né? E quando você vai observar o conjunto das obras que Pernambuco credenciou na matriz da Copa do Mundo, 90% delas estão relacionadas à mobilidade urbana, relacionadas à mobilidade de transporte público. Então, nós temos hoje dois corredores, o corredor norte-sul e o corredor leste-oeste, que vão cortar a cidade de norte a sul e de leste a oeste, que vai transformar o Recife numa cidade que vai ter mais quilômetros de BRT que Curitiba, se não a mesma quantidade, praticamente a mesma quantidade de quilômetros de BRT que tem Curitiba hoje, vai colocar Recife nesse patamar. Um investimento em obras de infraestrutura que estão, em sua maioria, relacionadas a isso. Mesmo o projeto da Via Mangue, que é um projeto
que resolve o problema de acesso à zona sul da cidade, que é um problema crônico, que se arrasta por muitos anos, é um projeto que foi adequado para que a gente pudesse ter também na Via Mangue a participação do transporte público e do transporte, do transporte público. Então, essas são características, eu penso, do projeto de Pernambuco que a gente deveria ressaltar. Eu penso que certamente, quando a gente for procurar, a gente pode encontrar falhas, defeitos, coisas a corrigir, porque eu acho que na democracia a gente vai ter sempre um processo dessa forma, mas quando você busca olhar o projeto como um todo, você busca a forma como a gente constrói a chegada das pessoas até o estádio, é de metrô, é através de corredores de ônibus, é através de uma forma em que quem vai ser beneficiado ao final do processo da Copa do Mundo não serão apenas as pessoas que vão ter recursos para assistir à Copa do Mundo, será a população da cidade do Recife, que terá um conjunto, principalmente da região metropolitana, um conjunto principalmente de obras viárias que vai melhorar a qualidade de vida do povo do Recife. Então, eu queria ressaltar essa questão aqui, que eu acho que é de muita relevância, né, no projeto, no conjunto do projeto que nós concebemos a Prefeitura do Recife e o Governo do Estado de Pernambuco na construção da Copa do Mundo em Pernambuco. E queria trazer um elemento que me parece... eu tenho andado por aí, conversado com muita gente, e acho que talvez um tema tenha passado desapercebido no que diz respeito à Copa do Mundo. A FIFA traz para nós um projeto já mais ou menos organizado. A FIFA tem um objetivo com a Copa do Mundo, tem os seus objetivos com a Copa do Mundo. E esses objetivos, eles trazem e põem na mesa, e a gente aceita ou não, e aceitando a gente vai buscar viabilizar os objetivos da FIFA na Copa do Mundo, que por vezes podem ser bem aproveitados, e eu acho que em Pernambuco eles estão sendo bem aproveitados, porque a gente buscou colocar na matriz da Copa do Mundo ações que beneficiam a população no bojo de um evento da gente também atender às exigências e o conjunto de exigências que existem nos contratos que a gente assina com a Copa do Mundo. Mas eu senti falta de um olhar voltado para além das obras de infraestrutura. Eu acho que isso é um belíssimo legado, é um legado muito importante, a gente não pode deixar ele de lado, né? Em Pernambuco ele terá uma relevância gigantesca, porque se não houvesse Copa do Mundo, eu acho que dificilmente nós levantaríamos essa quantidade de recursos num período tão curto para executar esse tanto de obras. Muito provavelmente isso duraria anos e anos e anos a fio, para que a gente pudesse ter todas essas obras de infraestrutura montadas na cidade. Então, nós aproveitamos bem a Copa do Mundo. Mas eu, além de ser responsável por um conjunto de ações, eu sou originalmente secretário de Esportes e Copa do Mundo. E quando assumi, quando convidado pelo prefeito Geraldo Júlio, fui fazer uma reflexão. Eu acompanhei o início do processo de captação da Copa do Mundo, porque era secretário de Esportes do Governo do Estado. Fiquei fora dessa agenda mais cotidiana 2 anos e voltei agora. E eu senti falta da agenda esportiva da Copa do Mundo. A Copa do Mundo resume-se unicamente, do ponto de vista do esporte, à construção do estádio e da consecução das partidas naquele estádio. A gente acabou passando ao largo, não sei porquê, que legado esportivo pode deixar a Copa do Mundo? O futebol é uma marca do povo brasileiro. O deputado Romário, né, Ronaldo e tantos outros atletas são pessoas que vieram de origem humilde e tiveram oportunidade de se transformarem em figuras proeminentes da sociedade brasileira, né? Hoje, o Romário no parlamento, o Ronaldo sendo embaixador da Copa do Mundo, e outros tantos atletas, o Pelé e tantos outros atletas, que se transformaram em figuras proeminentes da nossa sociedade, justamente a partir da oportunidade do esporte. E, em Recife, nós estabelecemos alguns critérios. Nós vamos fazer ações promocionais, que vamos levar ações da Copa do Mundo, a vida do futebol, para as nossas crianças das escolas públicas. Nós estamos planejando um grande evento com as crianças da escola pública, relacionado às crianças poderem conhecer o futebol, poderem ter oportunidade de praticar o futebol,
ter conhecimentos acerca do futebol. Nós estamos pensando em fazer promoções. A gente sempre no turismo prepara grandes promoções para vender o país lá fora e dentro. E a nossa população, e o cara do bairro tem direito a conhecer a alta gastronomia, tem direito a conhecer um tanto de coisa que por vezes ele não tem contato, e a Copa do Mundo pode ser uma oportunidade dele ter contato com isso. A gente vai fazer agora uma parte disso no São João. E os nossos bons e velhos campos de várzea que nos deram tantos atletas. Nós fizemos uma matriz da Copa do Mundo que previu investimentos de 33 bilhões e foram captados, se eu não me engano, 27 bilhões, né, que envolve um conjunto de obras de infraestrutura. E nós não recuperamos um campo de várzea sequer no Brasil a partir dessa matriz de responsabilidade da Copa do Mundo. Nós não criamos um espaço sequer para aproveitar esse momento do futebol e a gente poder ter espaços públicos para que as crianças, que as pessoas possam praticar o futebol, que vai ser, desse ano para o próximo, vai se transformar num grande atrativo para as pessoas. Né? Então, eu, como secretário de esportes, né, e da Copa, então na Copa eu tenho um conjunto de responsabilidades, obrigações, todas essas que a Ana mostrou aqui, que os outros companheiros mostraram, as secretarias, eu coordeno um comitê da Copa do Mundo na cidade do Recife, que acompanham a execução de obras viárias, a execução das rotas protocolares, os alagamentos da cidade. Tem um conjunto de ações que a gente está acompanhando, a execução da Via Mangue, que é uma grande via, né, que vai custar 380 milhões, que está programada para ficar pronta ainda antes da Copa do Mundo, como eu falei aqui. Mas eu senti falta, com o olhar do esporte, eu senti falta disso, da gente ter um grande investimento disso e a gente não fazer um investimento no esporte específico. E não só no esporte, no sentido de ter um espaço, um ginásio, um estádio, para que as pessoas possam jogar futebol. A gente ter também um espaço para que a população pudesse ocupar e a gente aproveitar a oportunidade da Copa do Mundo para isso. Isso não apareceu na matriz da Copa do Mundo. E eu não podia nunca ter a oportunidade de falar no parlamento, né, de falar num espaço como esse e deixar de chamar a atenção para esse elemento que me parece, pelo pouco que eu estudei, e eu só estou de volta a essa agenda há apenas 3 meses, assumi agora em janeiro a Secretaria de Esportes e Copa do Mundo do Recife, me parece que ficou ao largo no conjunto das cidades que estão recebendo a Copa do Mundo. E eu acho que ainda dá tempo da gente pensar nisso, do parlamento provocar o Ministério do Esporte, provocar a presidente Dilma, para que a gente possa, quem sabe, fazer uma revolução na periferia, dando condições para que as pessoas tenham espaços públicos adequados para a prática do futebol. Obrigado. Muito obrigado, senhor Jorge Braga. Agradeço pelos esclarecimentos prestados. E, como não poderia ser diferente, eu tenho que fazer algumas perguntas que eu tenho certeza que serão interessantes. Eu gostaria de fazer a primeira para a senhora, Ana Suassuna. Vocês já têm uma programação, um planejamento extra-futebol em relação à Arena Pernambuco pós-Copa? Essa é uma pergunta. Tudo que foi exposto ali e dito pela senhora já está 100% concluído, ou algumas dessas obras serão concluídas somente na Copa do Mundo? A outra pode ser para o senhor Jorge. Nós, infelizmente, ouvimos que o Maracanã aqui, indiretamente, fará outra obra para a Copa do Mundo. E a pergunta que eu faço, ela é objetiva e simples. A Arena Pernambuco, depois de acabar a Copa das Confederações, também continuará fazendo obras para a Copa do Mundo? E pelo que eu entendi aqui, e já tinha estado presente 2 anos atrás com essa mesma comissão, o município do estado não é o Recife,
É um outro município, certo? Certo. Arena localiza em outro município. Arena, certo. Próximo. A pergunta é o seguinte: quando existe dentro do caderno de encargo o dever de responsabilidade de colocar verba ou qualquer outro tipo de responsabilidade sobre Recife ou sobre o município onde está o Arena Pernambuco? Conseguiu entender a minha pergunta? E já foi inaugurada a Arena Pernambuco, se não me engano, foi uma das primeiras a ser inaugurada dessas... em Recife, o valor das obras de mobilidade previsto em janeiro de 2010 era mais ou menos 712 milhões de reais. Segundo o balanço do Ministério do Esporte, dezembro de 2012 já chegava a quase 900 milhões, um aumento de mais ou menos 25%. Os senhores podem dizer, sabem, quais são os reais motivos desse aumento? Essas, em princípio, são as dúvidas. Sobre a questão da programação após a Copa. Como eu tinha falado logo no início da nossa apresentação, a Arena Pernambuco ela foi construída em cima de uma PPP, né? Uma sociedade de propósito específico, vai dar conta da gestão da Arena Pernambuco, né? com a participação do Clube Náutico Capivari lá do Recife. Então, toda essa gestão, ela é uma concessão de 30 anos e ela vai passar a ser gerida junto com o Odebrecht, com o Clube Náutico Caparibe, tá certo? E é uma arena, veja, deputado, a nossa região metropolitana, como a gente está falando, se a gente fosse ver novamente um dos slides, aquele miolinho onde está a arena é São Lourenço. Atravessou a ponte a Recife. Do outro, logo a 500 ou 600 metros depois, do lado esquerdo, já é Camaragibe. A gente fala sempre no plural, quando se diz assim, a região metropolitana do Recife. O tempo todo o secretário estava falando aqui, a região metropolitana, porque realmente, como os municípios eles são muito próximos, então a gente tem essa configuração. E nós não temos hoje espaços para grandes shows adequados, com assentos, com a possibilidade de pré-venda, por exemplo, de assentos. A gente sempre, quando faz algum show, vem gente da Paraíba, do Rio Grande do Norte, de Alagoas, e você não tem espaços adequados para esses shows. Então, a arena ela foi, inclusive, projetada para permitir a uso múltiplo, né? Jogos de outras atividades, de outras modalidades de esportes, a própria qualidade de show, configuração do estádio. Pois a Copa já tem essa possibilidade de uso, né? As obras que nós mostramos aqui não estarão 100% concluídas na Copa das Confederações, mas na Copa do Mundo, sim. Né? Os nossos BRTs, que são, como a gente estava falando aqui, é um modo legado, né, para a população. Hoje, o sistema de transporte público da região metropolitana do Recife transporta próximo a 2 milhões de passageiros por dia. Essa população anda de trem e de metrô com ar-condicionado e sai para o calor absurdo que nós temos lá. Então, essa possibilidade é bem concreta a partir do próximo ano, né? E aí, na Copa do Mundo, sim, a gente terá esse modal, né, de conforto para a população, e é um legado para a nossa cidade, né? Quanto ao caderno de encargos, eu posso pegar essa informação depois lá com a Secretaria Extraordinária da Copa, mas com relação à mobilidade, secretário, nós temos na matriz de responsabilidade da Copa, são exatamente esses corredores que o secretário estava falando aqui, o corredor norte-sul, leste-oeste, e esse aumento, ele em parte se deveu a uma
nós estamos com essa, vamos dizer assim, todo esse traçado que está sendo trabalhado para que haja o BRT, ele vem de um plano de diretor de transportes urbanos que foi feito, e a gente está recepcionando do governo federal a BR-101, que é a nossa quarta perimetral, porque Recife ela tem as perimetrais cortando as radiais ou semi-radiais, e aí a BR-101 hoje é um grande perimetral urbana, totalmente urbana, e ela já não comporta mais isso. E a gente está exatamente nesse momento de receber essa BR, e o governo do estado está fazendo um novo traçado que está chamando de arco metropolitano para poder fazer vamos dizer assim, a transferência de todo o transporte pesado que é feito, por exemplo, entre esses estados. E, por exemplo, João Pessoa está a uma distância menor do que Caruaru, que é dentro do nosso estado, né? E toda a parte de transporte rodoviário é feito nessa BR-101. Ela está absolutamente congestionada, e isso daí a gente está fazendo essa, vamos dizer assim, essa transferência, e por isso que houve esse aumento, tá certo? São 400 milhões de reais para fazer a recuperação da BR-101, tá certo? E aí a gente teve esse aumento significativo. E, evidentemente, tem também aquela, durante as obras, algumas desapropriações têm que sofrer algum tipo de ajuste. Isso é absolutamente normal durante o processo de obras. Ok, obrigado. Muito obrigado, tá. Essa questão da localização, para nós não é um problema. Como eu disse, é um projeto integrado. A arena, pena que a gente não tem o mapa, ela fica um pouco no coração da região metropolitana. Então, ela fica a oeste do Recife, numa cidade, num local onde nós temos, num raio de menos de 3 quilômetros, nós temos 4 cidades: Recife, Jaboatão, São Lourenço e Camaragibe. No local onde está a arena, a margem do rio, do lado acima da arena, é Camaragibe. A localização é São Lourenço, à direita, no terminal, o terminal integrado de passageiros, eu acho que já é Recife, Parquetel já é Recife, né? Então, a gente, é tudo muito próximo, e ela fica ali num coração. Então, desse ponto de vista, a ação é integrada. Quando a gente fala de investimento, é claro que o Recife não pode fazer investimento em São Lourenço. Então, os investimentos que passam por essa cidade são feitos como ação é integrada, e é uma ação metropolitana. Então, os investimentos necessários na cidade de São Lourenço são feitos a cargo do governo do estado e do governo federal. Por exemplo, a BR-408, que foi recentemente duplicada com recursos do governo federal, e que passa na margem, margeando a nossa arena com recursos do governo federal. Então, para citar um exemplo objetivo, então nós não temos esse tipo de problema. E uma outra questão importante é que o conjunto, o Recife é a cidade sede, pela importância política, a cidade de São Lourenço da Mata é uma cidade menor, ela vai ganhar com o investimento, né? Já que, complementando o que a Ana falou, a arena não é só uma arena, ela é toda uma intervenção urbana, que vai mudar o perfil da cidade de São Lourenço, que hoje é uma cidade bastante pobre, e não tem essa economia que essa cidade vai levar, essa nova centralidade de 45 mil pessoas, com hotéis, uma smart city, com uma infraestrutura. Isso vai levar uma nova economia para a cidade de São Lourenço da Mata, que tem o território do investimento, né? E a arena, ela não é apenas viável do ponto de vista do jogo de futebol. Ela foi concebida dentro desse complexo. Então, a PPP, ela não está relacionada apenas ao funcionamento da arena, se vai ter muito jogo ou pouco jogo, né? Já tem um clube que adotou a arena. O Esporte Clube de Recife, que pretende fazer uma arena própria, admite jogar, enquanto estiver em processo de obra, jogar lá na arena da Copa. Existe esse processo de negociação.
E a arena é feita para receber grandes espetáculos, shows, etc. Além disso, faz parte do projeto, do que viabiliza economicamente a arena, esse investimento imobiliário do entorno. Ou seja, ela não nasce somente para viver do futebol. Ela nasce para viver de um conjunto de ações que você criou no entorno, dentro dessa ideia de centralidade nova que nós concebemos. Então, isso é uma novidade do ponto de vista da viabilização econômica de qualquer projeto que esteja hoje em curso no país. O de Pernambuco é diferente desse ponto de vista. E em relação a essa coisa dos investimentos, né, o Recife faz um investimento grande junto com o governo do Estado, porque as principais obras de mobilidade urbana estão na cidade do Recife. Né? Todas as obras, esses corredores norte-sul, corredor leste-oeste, mesmo esse corredor que a Ana se refere relacionado à BR-101, ele passa uma boa parte no Recife, mas ele vem desde Igaraçu até o outro lado, na cidade de Jaboatão, quase praticamente chegando na cidade do Cabo de Santo Agostinho. Então ele vai cortar toda a região metropolitana, e será feito um corredor de ônibus exclusivo, com BRTs e etc. Então, como essas obras passam por nós, a gente dividiu a responsabilidade. O governo do Estado está responsável por essas grandes obras viárias relacionadas ao transporte público, e a Prefeitura do Recife está responsável pela principal obra viária dentro da cidade, que é a Via Mangue, que é essa via que desafoga a cidade para a área sul, já que hoje esse é um gargalo, é um dos locais mais congestionados que nós temos. Em relação ao estádio, qual é a prefeitura que é responsável? É o governo do Estado que é responsável. A PPP é pilotada pelo governo do Estado, num terreno que era do governo do Estado, que está cedido à SPS, a Sociedade de Propósito Específico, que vai explorar comercialmente a arena e essa operação imobiliária do entorno da arena pelo período de 30 anos. Essa parte imobiliária tem prazo para ser executado até 2020, e a arena fica pronta ainda para a Copa do Mundo. E voltando à pergunta que Vossa Excelência fez relacionada à operação da arena, ela ficará pronta, completamente pronta, e todo o entorno viário, né, necessário para o funcionamento dela ficará pronto 100% até a Copa do Mundo. Estará tudo concluído, não terá obras posteriores, não. Muito obrigado, agradeço aos senhores expositores que atenderam com presteza ao convite dessa comissão, pelos esclarecimentos aqui prestados, que serão com certeza de grande importância aqui para a atividade dessa comissão. Agradeço a presença dos senhores e senhoras deputadas, deputados, e a todos que permaneceram até aqui, até agora, que contribuíram com certeza aí para o êxito da reunião. Antes de encerrar essa reunião de audiência pública, convido a todos para, no dia 16 de abril, terça-feira, às 11h30, uma visita técnica ao aeroporto de Brasília, e logo em seguida ao Estádio Nacional de Brasília, às 13h30. E no dia 17, quarta-feira, às 14h, no plenário 5, reunião deliberativa, e logo em seguida audiência pública, às 15h, com o ministro do Turismo. Está encerrada a presença da audiência. Muito obrigado a todos e boa noite.